Olá meninas, tudo bom? Ó, estamos ao vivo para mais um Pó de Pá. Começando essa semana maravilhosa, tá bem, Místico? O que bem. foi que você tá com seu olhar sombrio? Nada, eu tô aqui pet, cochando, gostosinho. Está bem? Tô bem, moleque. Também Como é que foi bem. o fim de semana? Foi maravilhoso. Rolê, cachaça, zoológico. O <laughs> e... cara foi que pro festa. zoológico. Vou dar uma dica pra vocês, cara. Vão no zoológico, é muito bom. É triste que eu vi uma girafa no ambiente que não era para ela. Ela ficava muito pequena e eu era uma girafa. Eu fiquei um pouco triste, mas feliz de ter visto um animal desse tamanho. <laughs> Belo começo para começar essa porra. É isso, gente. Ó, hoje estamos com ela, nossa convidada muito especial, que tá muito animada, né? Blogueirinha. Eu vim animada eu mesmo. Eu sei que você tá. É que eu não conheço vocês. Já Aí... se arrependeu, né? Não, quer dizer, não conheço pessoalmente, lógico. Aí não teve essa troca, né, gente? Agora que vai ter. E também é quando tá ao vivo, né, gente? Que a gente... Tem que conversa melhor, né? sabe? Não é... Tá gravando já? Já. É ah, sabe? já? Ah, tá, é minha isso. câmera é essa. Isso. Não, então, né, gente? Como eu tava falando, né? Ao vivo é melhor, né? Porque a gente conversa, assim. Não queima as a pauta vendo. antes. Não queima a pauta antes. Eu também acho. Mas eu acho mal necessário isso. Não queimar a pauta antes. Mas aí, aí, é foda que antes... Também é bom aquecer o papo ou não. Você não gosta. Quando você faz uma entrevista, quando você bate papo com alguém, você já chega na hora já pra falar ou você... Troca uma ideia antes um pouco? Quase nunca. Até chegou antes, porque a pessoa pede para trocar uma ideia antes, mas quase não troca. A eu gente, também, assim. a gente faz, não, também não troca muito antes. É, quando o, o, é porque o... normalmente vem a gente que a gente já conhece antes daqui. Que nem hoje você, a gente tá te conhecendo aqui hoje. Uh -huh. Mas aí, aí às vezes vem gente que a gente já conhece, então fica muito tranquilo. É, é só com quando o Joe eu não conhecia ele antes também. Você foi lá? Ah, Fui. Né? É sério. Não, mas isso é muito louco. Tu então não tá acreditando? Não, eu tô. Mas por que não tá acreditando? É, por que, que você tá rindo? Desculpa. Ué, não, não tem cara de Jô Soares? A cara dele você não tem, mas... <laughs> mas você tem cara de quem foi lá. É lógico, eu fui lá, mas eu era cri... menor, né, também, que era criança. Chefe. Mas você já foi no jogo Eu nunca. Ah, então, por que, que você tá falando? Mas você foi lá pra visitar ou aparecer? Não, fui dar entrevista também, né? Ah, entendeu? Era porque eu fazia malhação. Você fez... Eu também tava muito em alta na época. Ah. Você fez malhação criança? Foi, né? Do núcleo infantil, né? Do ah, da malhação. Sim. Quem que você interpretava lá? A Letícia. Ah, e ela era uma menina? Como ela que? Ela era é? uma menina, era filha de alguém. <laughs> Porque agora eu também não lembro, não, cara. Criança, né? filha de alguém chorava. Era, a Letícia A Letícia! Ela pegou o papel e falou: você vai ser filho de alguém e vai chorar. Tá bom. Era isso. É, mas que, que, que a criança faz, né? Custou normalmente. Foi legal o papo pro Jô? É mesmo? Foi, ele foi um querido, o mas Nossa, não tem mais, né? O João era o maior de todos, assim, que tinha era quem? O, o Jô. Soares. Não, assim, de talento, né, óbvio, <laughs> que eu tô falando. Você tá zoando ele? Não, pior que eu não tô. É porque você deu uma risada, tudo que eu falo você ri. É, é que, ele tava tá com riso É que fruto. eu te acho é. muito engraçado, pô. Por quê? Não era pra achar? Não, não faço graça, não faço piada. Não, nada de piada? É, né, as pessoas costumam rir, mas eu não faço piada, assim Mas aí você se incomoda quando as pessoas de, dão risada? É que eu falo mais de beleza, comportamento... Uh, aí ri disso, parece que a pessoa é, tá zoando. Aí tá rindo né? de mim, entendeu? Sim. E eu fui sempre muito zoada na escola. Sério? Sofreu muito bullying? Por ser, tipo, uma das mais bonitas da escola. Aí muitas garotas viam problema. <laughs> é aí é foda. De... Vocês zoavam na escola? As pessoas as bonitas, mais, é. sim. Te é. zoavam. Zoa... Não, no caso, a, eu a gente subiu. zoava, porque ah, a gente vocês nunca zoavam as sim. pessoas bonitas. Sim. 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 É porque a gente tem raiva, né? De pessoas bonitas. Né? <laughs> que é feio tem que zoar. <laughs> Mas você sofreu muito? O Não. que com essa zoação? É. Sim. Por... Ah, na época era meio chato, né? Mas eu entendo feio zoar o bonito. Porque senão zoar o bonito que zoa, entendeu? Então é muito mais fácil você se juntar com um monte de gente feia pra zoar alguém que é bonito. É verdade. Porque você tem que esperar dar o bonito da brecha que é estar sozinho também. Que e o bonito não... é, geralmente está rodeado de popular, gente bonita, é popular, entendeu? É complicado, sabe? Mas então sua infância foi difícil ou foi legal? Por, por questão de beleza, assim. <laughs> assim, depende. Assim, beleza, Assim, não, entendeu? Nunca tive beleza muito não é problema, tudo, né? Ah, mas ajuda muito, sabe? Se você não vai se tornar uma blogueira de sucesso do feia, é muito complicado. Verdade. Mas deve ter. Ah, tem, aí é onde tem, tem aquelas que fazem humor, né? Hum... A boca rosa começou assim. Família <laughs> dela. A boca rosa começou assim. No então humor. você acha que ela é mais. É, o público gosta mais do lado humor dela. Ah, eu vejo, eu rio, sabe? Eu acho engraçado. Assim, muita coisa assim, que acontece, né? Mas você ela não faz. acha ela nem jeitosa, bonitinha? Não, lógico que, que a pessoa, conforme vai ficando mais famosa, ela vai fazendo um procedimento estético, né? Ela precisou, então ela foi ficando. Tanto que ela foi pra TV, foi pro BBB, né? Ela. Você acha que ela ia ser convidada para o BBB se ela fosse do jeito que ela começou? Não. Não. Você Por... já. Tu acha... tu acha que ela começou feia? Não. <laughs> Calma aí. Ué, eu perguntei. <laughs> eu, eu sempre achei ela maravilhosa. Gente boa, engraçada. Bonita. Viu? Mas eu achei sempre ela bonita. É. E... Muitas começam assim. Mas você já fez alguma plástica, alguma coisa? Já, já fiz alguns procedimentos estéticos. Eu coloquei silicone. Só que ele não cicatrizou aqui na, não, no pescoço. O silicone que eu coloquei deu reação. Veio até pra cá o líquido. E aí foi, eu tive que tirar. E também eu fiz bicheque. Não sei se vocês chamaram. Uhum. Ele também fez. Eu já fiz, <laughs> eu já fiz É duas que a gente vezes. não parece que fez, né? <laughs> eu sei que não parece que eu fiz. Eu já fiz duas vezes, mano. Nossa, sem a então, como seria? Assim, ó. Uma pelota quadrada. Eu já fiz uma vez, aí eu, eu fui pro outro médico, o médico pegou e falou assim, não, não é possível, deve ter. Aí eu abri não tinha nada. É o formato da minha cara que é assim. É assim. Então. Não tem mais a, a bola do. do, do que pra é aquela... bola de carne, né? Que tem. Não tem mais, acredito. Tu nem morde mais a bochecha? Não. É, é a, a aparência mesmo. Fez por estética, você. Sim. Não serviu para nada. Aham. Uhum. Mas aí, você fez outras. Essa do pescoço, você deve ter sofrido, não, né? Não, foi no peito que eu fiz, que veio pro pescoço líquido. Aí não cicatrizava, era feio, né? Porque a maquiagem não tampava. Mas ficou inchado o pescoço? Foi não, ficou fico com um treco assim, que aí eu tirava a pele. Aí dava para ver, sabe? Todo o osso, o dente, né? A língua. Que ficava um buraco. Entendi. Pô. Esse aqui, quem foi o médico que fez isso? É que foi na permuta, né? Por isso que eu não indico. Tem que ter, tomar muito cuidado quando faz é, procedimento estético assim na Porra. permuta. Você fez na permuta também, né? Mas o meu não adiantou na nada. Fiz, não adiantou. É. Mas quais os outros procedimentos você fez? A gente fica curioso, pô. Ah, sim. Aí eu fiz também pra controlar a minha sudorese da axila. Né, que tinha uma sudorese muito forte. Sudorese de suor? É, sudorese de suor. Eu tenho um primo que fez mesmo. Funciona? Mano. Su funciona por uns meses, assim. Ele fala que tá dependendo do, por do seu algum nervosismo. Lugar. É? O nervosismo tem a ver? Ah, tem, é que às vezes a gente tá muito nervosa, soa. Você não soa quando tá nervoso? Eu sou gordo, né? Eu suo por natureza. <laughs> não. Eu tô suado sim. aqui. Tá suado? Não tá suado. Sua pele tá super. Você põe a mão no reguinho aqui, tá suado. Ai que horror, credo. <laughs> É, fala dos patrocinadores, né, gente? Fala do Blaze. Que nojo. Se põe a mão no erguinho. Ela perguntou. É Gente, lá, lá que fica úmido, né? Tá sempre. Blaze.com, nosso patrocinador de hoje, certo? É um site de aposta onde você pode Ai. ganhar seu dinheirinho. Mas lembrando, você precisa ser maior de idade e jogar com responsabilidade. Não comprometa o dinheiro que você já tem o que fazer com ele. Ah, esse dinheiro aqui é do gás de casa, vou jogar. Não. Tem que ser com o dinheiro que tá sobrando ali, dando bobeira, pá para você fazer um dinheiro a mais, lembrando que pra você fazer o o cadastro é muito rápido, menos de 10 segundos você consegue se cadastrar e aceita PIX e cartão de crédito também lembrando que depósitos até R$ 2.500 serão dobrados o valor, então colocou R$ 100 reais, vira R$ 200, colocou R$ 2.000 vira R$ 4.000 colocou R$ 2.500 vira R$ 5.000 blaze.com, link na descrição e QR Code na tela, certo místico jovem? Certo, você tá com o briefing, tá com... Pô, já são meses falando disso, né? Parabéns. E aí, pega, né? Então joga com responsabilidade, não seja idiota. Exatamente. A gente tá falando dos seus procedimentos. Você fez mais outros? Isso é o que, esse número? Esse aí é o patrocinador da Blaze, ó. Se liga, você colocou um dinheiro, ele tá subindo, multiplicando. Você colocou 100 reais. Se você tirar agora, você ia ganhar 500 reais, ó. Ah, tá. Tira, ó. 100 reais vezes 5 uhum. e trava lá. Ah, pensei que era o um número de seguidores aumentando. Nosso? Não. Não, né? O seu, com certeza aumenta muito mais que o nosso. A gente. Não, mas acompanha. eu vi que vocês são um dos mais famosos de podcast. Sabe que eu também tive um podcast? E aí? Só que não era podcast com cara de podcast. Tem que colocar isso aqui, né? Acaba com o lucro de qualquer um. Mas não <laughs> tinha que colocar isso aqui. Aí. O era... pessoal não considerava. Não considerava, considerava tipo um programa de televisão, porque o nome era de frente com a blogueirinha. Né? Da saudosa. De frente da. Gabi. Da Gabi, lá. né? Isso. isso. Aí era dela o. o de no diferente. formato dela, entendeu? Aí, tipo. Só que era podcast porque na agência que eu trabalho, ele chama uma sala de podcast, eu não queria investir. Nossa, foi um maior sucesso na época. Foi? Mas faz foi. tempo isso? Foi no final do ano passado. Grandes pessoas foram no meu, no meu podcast, sabe? Foi a com K. Ela é maravilhosa. A mamacita. Ela já veio aqui. Ah, já? Já. Foi quando? Antes do seu, eu acho. Mentira, ela falou pra mim que o meu era um dos primeiros. Eu, não, acho que a mamacita veio. Pô, ela. Ah, não lembro, mas não faz tanto tempo que ela veio. Não faz muito tempo? Não, é recente, pô. Tem um. Ela então ela mentiu passado. pra mim, gente. Mentira. Será que ela é mentirosa? <laughs> <laughs> veio, ela veio. Vou ela ver. veio em novembro ou em outubro. Ah, viado, Vou olhar faz aqui agora. Faz quatro meses que ela veio. Então ela veio primeira. Não, então ela veio depois. É isso que eu tô falando. Faz ah. pouco tempo que ela veio. Foi, foi um boom na carreira dela na época que ela foi. Porque ninguém nunca tinha visto o jeito que ela tava lá. E ela te agradeceu muito? Não, pior que não, sabe? Ela foi escrota. <laughs> não, não foi escrota. Depois ela até me chamou pra ir na casa dela. A gente tomou um drink, comeu pizza. Mas agradecer por ter ido, ela não agradeceu. Hum. Por quê? Geralmente as pessoas agradecem por vir aqui? Ah, as pessoas falam assim, pô, que legal hoje, obrigado. É normal, assim. Às vezes rola. Ah, sim. Não, mas é óbvio que eu ia agradecer também. Será? No final do programa, né, gente? Mas Mas depois você, sai, você ia sair, você ia falar, ih, programa mó bosta daqueles meninos lá. Não, com eu certeza. vi alguns programas, eu gostei. Você viu com qual, você lembra? Se você lembrar. Não, eu lembro, eu vi com. Eu vi, gente, você, eu não, sei. Tenho não, certeza aquele você lá o. Viu. Não, deixa eu lembrar, calma, eu vi um. Hum. Eu vi o corte, na verdade, eu não vi o programa claro, inteiro. Claro, você não tem muito tempo, né? Dois é, minutos. Muita correria. É. Não, dois não. Acho que o da Samantha Chemutes foi quatro minutos. A gente, ficou eu uma gafe com ela. Nossa, horrível, mano. O <laughs> que, que você falou que ela fazia? Porque eu admiro ela pra caralho. Sou uma fãzão dela e eu tava meio nervoso. E, pô, é ela na minha frente. E no começo do bate-papo eu falei assim: pô, você fez Toma Lá da Cá? Seu <laughs> Toma Lá da Cá. Nossa. Aí ela, ela ficou tipo assim, ó. O resto da entrevista eu fiquei mó bosta. Falei, ah, mano, que merda. E, tipo, antes eu tava mostrando pra ela que eu era mó fã dela, do trabalho dela, e realmente sou, e eu dei 10, mas acontece. É, quem é amador dá dessas. Eu, eu, tenho uma, eu imagino que você nunca cometeu uma gafe assim, dessa. Ah, não, mas assim, todas as coisas que eu faço, como também tem um, um que de mal feito, então as pessoas já vão sabendo, sabe? que Ah, elas não esperam muito, então? É, não esperam tanto assim. Elas, na verdade, até. Tem muita gente que recusa, assim, sabe? E as coisas que eu faço, porque eu grito, eu grito na cara da pessoa, sabe? tem uma vez que eu gritei na cara da Jojo Todinho E aí, tipo, todas as vezes agora a que Jojo a gente Todinho se A vê... Jojo grita com todo mundo, pô. Não, mas é que eu gritei muito com a Jojo. Você e aí, todas puta, as cara? vezes... Nossa, pior que eu nem lembro. Eu acho que só em entrevista que eu não tava rendendo. Aí, pra acontecer alguma coisa, eu gritei, entendeu? Eu já até me arrependi já, <laughs> também, de ter feito isso. Mas sabe? Eu... Mas tudo pela visualização, pela audiência, Tudo né? Tudo entretenimento. Pois é. Aí virou meme, depois ela gostou, mas na hora, não. Ela ficou brava? Não, ela não ficou brava, ela ficou sem reação, sabe? Quando é, a, a, você faz alguma coisa, que a pessoa fica sem reação. Mas eu era uma criança também na época, né? Eu comecei muito nova. Você começou quantos anos? Seis. Caramba. Nossa, que merda. <laughs> Nossa, não. que interessante, né? Não, <laughs> muito novo! Você já conheceu a Jojo, a com, Jojo seis, com pô? Jo... Não, comecei com seis, né? Conheci... Não sei quantos anos eu não conheci ela. No nosso, ela veio aqui, ela ficou comendo uma porção de frango. Então, na verdade, é que eu não queria eu falar. Era. Então, na verdade que eu não queria falar, mas é que tipo, ela tá com fome? na minha live não tem, né, comida. Hum. Não, nem na nossa. É que a, a, ela falou que tava com fome. Ah, ela tava com fome e ela pediu comida? Aí a gente pedi... Não, ela pediu comida, né? Ela pediu comida e ela <laughs> dá ali no frango aí, ó. É que geralmente todos os, os podcasts têm uma comida pra, pra pessoa comer. Já que não tem, né? Não tem, tem que ser. A gente um é referência, hein, a gente. Tem e que vocês se ligar são nisso. referência, são dos maiores, né? Vocês perdem pra quem? Pra ninguém. Pra ninguém. No Sério? Caso. Pra ninguém? Pra ninguém. Nem pro né? Porque não tem mais. O Jô tem podcast? Não. O Jô deve ter tiroide, mas... <laughs> mas podcast é brincadeira, não. Brincadeira, hein, gente. Podcast não, podcast não. Podcast Sim. a gente é um podcast. Aí geralmente tem um bombom, sabe, alguma coisa. Aqui né? é a gente oferece água. Caramba, nenhuma cerveja tem? Tem não Tem, tem agora que eu vi. Tem cerveja ali, eu não quero, não. Não quer? Não, não quero. Mas teve um podcast que eu fui, que eu acho que é concorrente de vocês, óbvio, né? Quem? Pode falar? Pode, pode. Cuidado. Cristian Figueiredo. Ah, moleque idiota. <laughs> Ô, mas Esse ele... filho da puta nunca veio aqui, a gente foi no treino. Ele dele não junto, vai vir. Ele veio Ele não vai vir. A gente mala. não confia. Não confia. Ele é muito playboyzinho, aquele filho dele parece um bonequinho de cera lindo. <laughs> é, mas ele não confia, ele não vai vir. Ele tem problema, assim, com um podcast que é concorrente dele, sabe? Ah, é? É, não dá. Mas você foi lá tinha uma comida, né? Não, mas eles me ofereceram bebida alcoólica. Aqui também tem, se você quiser, fica à vontade. Mas me ofereceram, não tive que pedir, entendeu? Agora eu não ah, quero, porque eu tive tá. que pedir. Mas aí, se eu te oferecer bebida alcoólica, você fala assim, ah, eu tenho cara de bêbada, eu não queria causar essa impressão não, em você. Não, não faço isso, eu sou muito educada. Não, eu tenho certeza que é. Você quer uma bebida? Não, obrigada. Viu? <laughs> Caralho, eu passei. É, desculpa. Você foi cuzão agora, hein? Julgou ela, hein? Julguei. A quem veio aqui? Veio. Já. Ah, então, acho que foi essa entrevista que eu vi. Foi muito engraçado. É que eu não gosto muito da GK, então eu não queria repetir as coisas que ela fez. Foi legal com a GK? Foi. foi Ela eu foi senti que teve um clima assim, tipo, ruim, sabe? Não sei se é dela. Acho que mais por parte dela mesmo. É. Sim. Eu também senti que ela tava se achando demais, entendeu? Vocês chamaram ela numa época. Ela veio até de salto alto. Ela tava prestes Sério? a lançar o filme na Eu também, ó. Mas no meu caso é bota. Isso. Então, o se seu já, tipo assim, não É passa... bota, não é uma coisa, né? Ela chegou tipo. Eu sei, conheço. E ela, ela tava pra lançar o filme dela de carnaval no Netflix. Uhum. Então ela tava muito. E tava pra fazer a festa. Nossa, essa festa acabou com a pessoa que ela é. Cê você acha, acredita não? que ela veio aqui e não convidou a gente? Pra, pra festa. Faro? Mentira. Não convidou. Ah, ela me chamou pra festa. Porque ela também... É porque deve ser que vocês não são muito engajados, né? É, certeza. Mas por que você não foi? Na festa? É. Eu fui na ela festa, foi? você acha que eu não ia? Hum. Eu acho que mas, Só mas vai famoso lá... na festa. Mas você ficou a galera lá beijando, curtindo? Não, foi foi namorando. Uma... Que merda. Puta. Hum... Namorando, mas o pessoal tá aparecendo no Play Center lá, né? Na tá. farofa da GK, né? foi, foi tava sério. beijo, beijo. Foi muito beijo. Muito é, teve bastante. Você, que, que você acha disso? Ah, tem gente que precisa, né? Pra aparecer, eu acho importante assim na carreira de uma blogueira, assim, sabe? Você uhum. não faria isso se eu tivesse falido, sim, <laughs> <laughs> na é zoeira, pô, lógico. Não, mas se eu tivesse querendo foco, com certeza eu estaria dando um beijão em alguém. Mas e eu... se você não estivesse namorando? Você namorando? Dando... Eu também não sei, também. Não, sou solteiro, graças a Deus. Então você não iria ficar na, na pegação com todo mundo? Não, lá? eu iria falar: bebê, não vamos lá pro meio do, do confronto, vem pra cá, né? É, cada um tinha seu quarto, mas. Então. Então, é, mas era só interessante beijar quando tinha um celular ligado, né? Você não vai beijar pra quê? Verdade. Hum. Ah, então você acha que muitas das vezes as pessoas nem queriam ficar, mas, tipo, ficaram só para aparecer num story, assim, no gospel do dia. Ah, não sei, porque você também tem que ser interessante, né? Pra aparecer, sabe? Então, você pode beijar um monte de gente, e se você não for ninguém, qual é a graça também de te mostrar? Então, é uma, uma carreira que você tem que construir até você aparecer no gospel beijando alguém, sabe? Então não é do nada. Então, nem que você fosse um pegador do caralho, você é ter... Não, eu ia ter que fazer alguma coisa, dançar, fazer alguma coisa. Ficar nu. É, no pra na... galera olhar e falar: porra, olha o cara lá beijando a fulana. Que... Por que, que você não vai pra fazenda? Eu respondo da mesma forma que eu respondi na <laughs> <da> primeira <risos> vez. <risos> Quando o Podpah -pod tiver, ó, Falido. falindo, eu vou. Mas isso aqui sempre foi podcast ou você já tinha uma carreira de influencer? Ah, o Podpah, -pod, ele tem um ano e meio. Sim. Só que eu trabalho 10 anos na internet. E ele é 7. Com o quê? Com o YouTube? Com vlog, né? Fazendo merda. Ah, começaram fazendo merda, aí agora é o momento. É. Ah, não, vai. Um podcast é o momento de você. Você Mostrar acha... que você tem é, não é mais aquela, só aquela merda. Eu comecei também como vocês, uma blogueirinha de merda. Era esse é meu nome, blogueirinha de merda. Então, eu ia te perguntar isso. esse seu nome do começo, ele não dificultou você fechar algumas, algumas coisas? Então. Então, não, não dificultou, mas eu tirei o nome justamente pra poder fechar. Mas não, porque eu acho que quando você é muito famosa, muito bonita, muito legal, muito engajada entendeu? Nada empata, né? Não empata, mas você vai se adaptando, então eu me adaptei E assim, eu sempre fui muito eu sempre fui blogueira, mas eu nunca me aprendi também só a isso, sabe? Eu, eu sempre tive muito talento naquilo que eu me propus a fazer, né? Então eu acho que isso me ajudou muito também, sabe? Eu comecei criança, né? Igual a Maísa, eu e a Maísa junta. Ah, vocês ah. começaram juntos É, no tio Raul. Caramba. Foi, cantando. E por que, que você não conseguiu, tipo, um programa igual a Maísa no SBT e deram pra Maísa não deram pra você? Porque eu fui pra Globo, fui pro Multishow. Ah. Entendeu? Cada um seguiu caminho diferente, né? Eu fui pro multishow. Você que tinha rolado no boicote, aí, né? Vai saber. Não, não Globo... ah, eu acho que a Maísa até demorou pra ter um programa, né, gente? Mas começou assim. Foi ter um programa assim. Entendi. Entendeu? Mas eu você fui tem pro inspirações? Sou muito feliz. Você tem inspirações, tipo, quem se olha assim uma... e se inspira? Camila Lourdes, certeza. Tu acha que parece a Camila Loures? Não, eu acho que você se inspira nela porque ela é uma blogueira de sucesso, pô. Não, porque a Camila não começou blogueira, né? Ela começou fazendo coisinha pra criança. Uh. Os vlogs bobos que a gente fazia. É, entendeu? 24 horas no mercado. Ai, gente, paciência. Cuidado nossa, como com vocês fantasma. faziam isso? Não, isso aí eu não fazia, não. Ah, tá. Não, esse não. <risos> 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 Era esse não. Ah, eu, que bobeira eu, você fazia, assim. Nossa, muito. Eu te, eu, teve uma época da minha vida que eu gravava... Olha o tão filha da puta que eu sou. Eu, gra eu era, achava que eu era tão foda que eu gravava a minha vida. Mas <laughs> eu, eu faço isso, isso, gente. Então, mas olha que foda. Você ser foda. <laughs> e eu vou. Eu, eu continuo <laughs> fazendo. Não, eu só parei porque não é foda isso. A galera fica sabendo da nossa vida. Mas você ser foda o suficiente para gravar a sua vida e você conseguir alguma coisa com isso é legal também. É, é tudo que eu consigo é assim gravando. Seu cotidiano. Meu cotid... Vocês ainda fazem o um canal de. É, Fomentam um o canal de vocês? Pararam, uh, né? Com muito podcast? menos. Ele muito menos que eu. É. Eu faz dois meses que eu não posto. Vocês claro. sabem por que ficou famoso o podcast? N não. Mas foram vocês que deixaram o famoso podcast? Certeza, o podcast? Formato? Sim. Não, vamos sério. não sério. Tem um pouco. Eu... Começou. Tinha um, tinha um flow, um podcast. E Ih. começou a. Ah, não falam com flow, né? Eu adoro não. flow, gente. Sério? Nós Mas eles nunca aí. te chamaram, né? Chamaram. Mas eles você chamaram negou? hoje pra vir. Quando eles souberam que eu vim pra cá, o Flow me chamou. E eles queriam que você estivesse lá hoje? Uhum. E aí, por que você não foi? Não, né, gente? Porque eu sou muito profissional, sabe? Se eu aceitei vir pra cá. Mas você se eu, se eu queria estar tá lá, né? Queria estar tá no Flow. Eu adoro eles, de paixão. Qual que é o nome dos meninos? <laughs> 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 Manda um beijo pra ele. <laughs> beijo, Flow. <laughs> tá? Eu trato como um, um só, né, gente? Aí ah, vocês é. copiaram o formato do Flow? Sim. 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 E a gente falou, mano, a gente não, tem. Nossa, mas aí vocês copiam o formato da pessoa e ficar lá com raiva delas, agora por causa Eu elas não são tenho mais raiva tenho A gente não também tem... não tem raiva, pô. Não tem raiva, não. Ah, fala a verdade. Eu tenho vai. felicidade. Ah, um pouco só, mas não tanta raiva assim. Eu não tenho. Não tem raiva do flow. Porque eu imitei eles e consegui fazer melhor. <risos> <risos> Entendeu? Ah, sim. Você pega uma ideia, você copia e você fala, mano, vou conseguir fazer isso melhor. E eu consegui. Então, tipo assim, eu vejo eles como. Mas por que vocês brigaram? Porque eles queriam dinheiro. Mas vocês faziam, não faziam juntos, né? O, o, não, a o... gente usava um estúdio deles, no começo. Ai, tá. A gente nem sabia que tinha briga de verdade. Desculpa. <laughs> Eu não sabia, juro. Eu fala por... que você é juro. parecida com a Camila Loures. Muita gente fala que sou parecida com a Camila Loures, mas não é um problema pra mim. Eu também acho que não. Meu cabelo é ressecado igual o dela? Não. Lógico, o meu é preto, não, né, O dela tava louro. Mas muita gente fala. A Camila tava loira? Tava. Você não viu como o cabelo dela tava ressecado? Não. não ah, vi. tu não viu que o cabelo dela tava ressecado? Vai. Não vi, eu não. Todo vi. mundo viu. Hoje via. tem aniversário dela, inclusive. Ai, mentira, gente. Vocês falam no mal da Camila aqui? <laughs> eu não Falaram com... sim. Você é de falar que o cabelo dela tava ressecado? <laughs> Falou então, sim. Ô fofoqueiro, Zé Polvinho. Não, eu falei. Você vai no aniversário dela hoje? Não, ela não me chamou. Nem Ih, me chamou, Camila. Me chamou. Ela não te chamou? Não. Ih. É, ela ela você vai chamar o pessoal hypado também. Assim, chamou. Né? Ela ah, chamou? Chamou. <laughs> você vai? Não. <laughs> Por quê? Porque eu tô trabalhando, pô. Pô, a aniversário vai começar tarde, certeza. Ai, deixa eu ir. Tu tem um convite aí? Tenho. É Qode? Te... Manda o um print. Ó, ah, vou te falar. o um print pra se ela. Se tu me der o QR Code. Eu não sei se é QR Code, mas eu vou te mandar o dress code. Ah, tem que ter roupa. Hum. É tipo, deixa eu ler. Como você iria na final do BBB? Ai, gente, eu tenho roupa. Pra final. Aqui, ó. Arte. Nossa, que meu também não supera, né, gente? <laughs> ela não já viu da... que o Boninho não chamou, não vai não, não quis, entendeu? É assim. Mas, gente, desculpa, tava tá? nesse meio a mó tempão. Todo mundo sabe que o BBB responde quando eles querem. Sim. A Globo é assim, gente. Você já foi convidada? Já. Por que você não foi? Eu sei então, que você já foi lá. Isso. Então, fui lá. No caso, eu fui lá, uhum. é. Hoje em dia, se eles me chamam, eu não vou pro BBB. Por quê? Ah, não faz mais, assim. Tipo, eu acho que eles têm que renovar, sabe? Mudar o formato que tá hoje, pra eu poder ir. Mudar tudo? É, porque eu acho que em 2020, eu aceitaria, sabe? 2021 foi bom, foi muito bom, mas não foi a mesma coisa de 2020. 2020 foi melhor, né, gente? Foi. Agora não tá legal, entendeu? E eu sei o, um, um dos motivos de não tá legal é porque tem que colocar mais blogueira ali. que as blogueiras, elas arrumam confusão. Verdade. Sabe por isso que de 2020 foi muito bom, gente? As blogueiras não têm critério. O pouco critério que tem, esquece. Tem que ter. Verdade. Tem que ter blogueira. Duas, três, quatro. Só tem a Jade de blogueira lá, né? É. E a Jade não era de brigar aqui fora. Entendeu? Já a boca rosa era de brigar que fora. Ah, a Boca Rosa causou, caralho. Não, Foi a da boca hora. rosa ca causava antes, não, olha que eu não gosto dela. A boca rosa causava antes. O que, que ela entrou para o quê? Para causar também. E isso tá na ata da bogueira, gente. Tem que ter. Porque senão a gente não cresce, não é tão reconhecido assim, sabe? Tem Mas você que não acha que causar? o povo desse BBB tá meio frouxo? Ah, não Ai. quero voltar. Ai, não sei, vou votar nele que ele não vai pro parede, não. Tá muito. É, que o pessoal do pipoca é muito chato, né? Assim, mas eu vejo, eu gosto da chatice deles, que eu também sou, então. Cês, vocês se consideram uma pessoa chata? Ah, não é que eu, assim, não sei, vocês acham chata? Não achei. Não. Até o momento tá <laughs> tranquilo. Tá tranquilo, né? O problema é o pós nos stories, entende? É aí que começa. Você desce a lenha. É. Você vai falar mal da gente hoje? Não sei. A ah, fala? Por favor, não sei, é muito bom. Não sei. Depende, depende, depende que hora essa Não sei o que vai me acontecer se eu me sentir mal. Não, aqui não, a gente trata se todo sentir mundo mal, bem. certeza que não. Mas às vezes tem que fazer a pessoa se sentir mal ah, pensando no produto que vocês vendem. Quem seria uma pessoa que, se fosse num programa se assim, você faria ela se sentir mal? assim? Ah, vou incomodar, vou cutucar, vou colocar contra a parede. Até talvez vocês, sabe? Aqui no programa de vocês, imagina, gente. Cê. Fazer vocês se sentirem mal no programa de vocês. Isso é único, hein? Vocês acham que eu não ia ser super comentada nos no Instagram de fofoca? Certeza. Blogueirinha foi no Pode Pá e deixou os apresentadores chocados. chocados. Melody foi no Pode Pá. Né? Não, no caso, não. Não, Melody foi no Pode Pá e vocês armaram briga com a Melody. Tipo, Camila Lourdes a... é que brigou com a Melody, entendeu? Pô, a gente podia criar isso aqui. <laughs> Uma briga de convidado com o um apresentador, né? Ah, não, mas não é com a ah, criança. É. Não. Não, com, com a Melody, ela. é. Com a Melody. Não, com a mela. Ah, não. A Melody é mela de criança. Ah, comigo? Com você. Ah, tá. você era com a mela, Já Não, de a Melody é a criança. Tá. É que eu já briguei muito, entendeu? Aí, tipo, as pessoas não me levam mais a sério. Levava muito no início, agora não. Mas ultimamente você brigou com alguém? Minha última briga, não. Assim, agora, tipo, esse ano não, ainda não. Você se prepara? Como que é pra você brigar com alguém? Não, porque Acontece. eu vou sair do, do Brasil, então eu não posso brigar com ninguém pra Vai ser do Brasa O quê? Vai ser do Brasa? Que que é isso? Ah, é mas imagina. É ah, tá, tá, a Brasa, né? Desculpa. Brasa de Brasil. É assim. que eu nunca vi ninguém falar. Sério? Não. É uma gira mais. Pô, tem Osasco. Scott ali, é meu amigo australiano. Vocês têm quantos anos? 25. Ah, deve ser então, por isso. 30. E um, ah, e um. mas você não fala Brasa, né? Você deve ter falado o quê? Brazuca, sei lá. <risos> <risos> Meteu Brazuca. P... Meteu o pé do Brasa, mano. Você vai pra outro país? Uhum. Uh! Exclu... Vai lá e pra Vou gente. Vou pra Europa. Qual país? Você sabe? Eu... A Europa, óbvio que eu sei, né? Vou morar lá. Vou morar lá por muito tempo. Não, qual qual Vou país? Vou pra Irlanda. Hum. Ainda é muito desconhecida a Irlanda, sabe? É nada, pô. É sim, não tem muitas blogueiras lá. Ah, isso... Você vai pra eu, lá concordo. pra inflar o mercado lá, pra crescer? Isso, sim sendo contratada pra me mudar pra lá pra ser a maior blogueira de lá. Tipo a Rihanna, né? A Rihanna ela fez um, uma ilha, né? Hum. Só que aquela ilha já tá pronta já. Eu vou lá, mudo o nome, enfim. Ah, a estética você... também da ilha, que eu acho. Você vai Muito se encontrar com a Rihanna? Oi? Você vai se encontrar com a Rihanna também? Não sei, porque a Rihanna agora ela tá grávida, né? Ah, mas. Aqui, eu já fui mãe, então eu sei. Então, a, a vida. Ou você mãe... não é mais mãe? Não, ela faleceu, minha filha. Putz. Ano passado, no aniversário dela de 9 anos. Eu gravei até vídeo. Ela bebeu muito, aí jogaram a cabeça dela no bolo, aí ela tinha uma moleira. Com aí, nove anos? Com nove anos, é. Mas, gente, segundo podcast que eu falo, quando a criança não tem moleira, com nove anos não? Normalmente já, já fechou. Fecha a moleira? Porque moleira é quando a cabeça é meio mole, não é? É. Sim. Que Mas não é pode no... bater, nem fazer carinho muito. Que... Bateram fundo na moleira dela. Será que então não era nove anos que ela estava fazendo? Porque eu sempre fui um pouco ausente também, sabe? Hum. Eu sempre fui. Porque, gente, eu sou blogueira, né? Então não dá, sabe? É muita viagem. Muita e não é sempre que eu posso ficar mostrando, parecendo criança, entendeu? Mas nove anos. Aí foi no aniversário, afundaram a cabeça. Ah, é, a cabeça dela no bolo. E aí, né, demos banho nela pra ver se passava, né? Que a pessoa tá passando mal, toma um banho passa. e passa. Aí não passou com banho, aí ela dormiu, morreu. Caramba, velho. Ai, foi muito triste. Que triste, hein? Por isso que eu tô de meio preto, assim. Mas não muito também, né? Porque se senão. Que eu vi, na verdade, o cenário eu achei meio escuro. Sério? Então não pode ser muito preto. Nossa, agora que eu vi, não tem um ring light. Cadê gente, o ring? A gente não sabe ser blogueira ou blogueira. É, a gente não tá dá notável, ele, né. Se quiser dar as dicas pra gente. Gente, por que? que não tem um ring light? Agora que eu vi que tá super. Não, assim, não tá muito escuro. Mas a luz é no teto, não é, tipo. Você acha Caramba, ruim a luz, no teto? Cara, é, câmera é lá em cima também. É, se tiver dica pra dar pra gente, a gente tenta melhorar aqui. É, se tivesse uma ring light, eu acho que ia me melhorar bastante assim, a qualidade. Você acha? Porque se vocês são o, o mai você é a maior podcast, Sim. não tem uma ring? Todo podcast tem uma ring. Mas é. A o... soft box. Só que o soft box é mais antigo, né? Agora é o ring. É, é soft ocupa muito espaço, né? É. Você acha que tá uma ring aqui pra você? Ia ser bom? Pelo menos aqui no meio, né? É madeira? Sim. Nossa, nunca vi. Aí... Nunca viu madeira? Não, já vi madeira. Agora, num podcast, não, acho meio, sei lá. Uma cor, sabe? Amarelo, pô. A gente é, mas achei... é a identidade visual também, né? Não, eu não posso ficar falando é. muito, não vou ficar falando, é, né? É. Uma coisa eu não gostar e guardar é pra mim, então eu Sim. guardo. Mas você não acha que combinou amarelo com preto? Ah, combina, assim, né? Quando, tipo, não pode passar na, numa obra, eu acho que combina, assim. É exatamente, você viu? E foi assim, inspirado. eu acho que vocês não estão. Eu acho que para a primeira temporada foi legal, agora pra segunda não é mais, sabe? Tem que mudar. No, tipo, não tá mais em obra, vocês não estão mais começando. É por isso que o Flow é um dos melhores, pela identidade visual deles também. Verdade. Caramba, agora você falou. Uma... Mandar pro Vita anotar. Você acha é que... a cor do Flow. É, qualquer. <laughs> Você acha que a gente muda do, do amarelo, sei lá, um roxo? É, um, o, a cor do momento tá o lilás, né? Eu acho que lilás e lilás e rosa. Combina com vocês? pode Podcats. Podcats. Ai, é o da. Nossa, você tá com a Camila hoje na cabeça, né? Eu tava pensando na Virgínia. Nossa Senhora, gente. Ah, é, tem a Virgínia também. O delas é lilás e rosa, pô. Ah, então já tem, né, o já delas. Mas agora, mas a sim, gente é acostumado a copiar já. A copiar, vocês já são os maiores. Vocês é são verdade. maiores que o da Virgínia? Muito maior. Sério, não, vamos sério mesmo. Muito a Virgínia tem que comer muito arroz e feijão, viu, blogueirinha, para correr atrás da gente. Vocês nunca chamaram a Virgínia? Já. já. Ela vieram que não quis. O Zeque. Ah, eles dois vieram? Vieram. Foi muito maravilhoso. Nossa, então é, é uma é uma comunidade de podcast, né? Ela que né? copiou a gente e criou dela. Ah, eu pensei. E depois que... que a gente veio aqui, ela falou: olha, vou pegar tudo deles Vocês... e vou criar um novo. Vocês convidaram ela sim. e aí ela fez o dela, sim, nossa, gente. Sim, ela foi bem... Não dá pra dar confiança para qualquer um. Igual eu fiz com o Flow. Eu fui lá. <laughs> falei, caraca, é assim, vou criar o meu. A Virginia veio aqui, ah, é assim. Fez o dela. virgínia Mas é sério. Foi depois que eu vim aqui, eu acho que ela gostou tanto, ela falou, mano, eu vou ter o meu. É que fica chato, né, gente? Quando a gente convida alguém, entendeu? Mas isso aí vocês estão provando, provando o próprio veneno de vocês. Vocês Com fizeram isso foi. hoje, tá aí a Virgínia, que é um grande sucesso, não é? A Virgínia é. É, nos blogs de fofoca. Você assiste os elas... as stories da Virgínia? <laughs> Só repercute o dela, mano. E aí pra, você, você acha que essa é a chave para ser famoso, né? Tá nos blogs de fofoca. Eu acho que é. Você não acha? Ah, eu já tive muito hoje em dia. Não, por quê? Porque eu sou velha, entendeu? Você tem quantos anos? 19, não, velha no ramo, assim, no. no... E você, e foi, você começou eu do eu seis, né? e você foi dos 6, né? Você foi mãe seis, com 10? É. Caramba, é... como você <laughs> É que hoje em dia, né? O, Sim, o, ó. O, <laughs> ó, ó. Agilizado. O mundo né? tá agilizado. E, mas, aí você, mas hoje em dia, você faz o seu podcast ou parou? Ah, eu parei. Não, é um, é um podcast, que eu não falo que é podcast, mas o formato é de podcast. Uhum. Né? Eu faço por temporadas, porque senão fica... é muito ruim para vocês arrumarem convidados, né? Nem todo mundo quer vir. Ou todo mundo quer vir pra cá? Não sei se todo mundo, assim, mas a gente tá tendo uma facilidade agora de convidados. Porque eu vim? Sim. Agora depois vai depois que mais. anunciamos você, caralho. É, eu vi. Você vai dar um up. Obrigada, Muito maior, maior que o Lula. Assim. É o Lula veio aqui. Sim. Ah, mentira, não. Agora eu tava inventando, óbvio, né? Não. O Lula não veio o aqui. é um louco veio aqui e veio pro... nós. Mentira, gente. O Lula não ia vir aqui. Não, veio. Não, falando sério. O Lula veio aqui, tem que provar. Desculpa. Não vou provar pra Talão. você. Tô brincando. <laughs> prova aqui, prova aqui, prova aqui no telão aqui, Alex. Gente, mas é porque tem que ter o telão, eu prova sei. Aqui na tela. Tem que entregar a público, mas também tem que ter, tipo, uma interação com o convidado. Oh, eu dica. falo isso pro Alex. Falo, gente. Fala pro Alex. Desculpa, que eu sou empresário, então eu não sei das coisas Fala que... Fala né? pro Alex, inclusive... Alex, por favor, se você estiver assistindo... É. Ele é o diretor. Tá. Ah, tá. Ele tá aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Ah tá. Inclusive, a irmã dele tá aqui. Gente, tem que ter interação, falar. porque às vezes... O... A entrevista às vezes morre, dependendo do convidado que é. Então vamos entendeu? lá, vamos reagir. E aí tem lá Lula. entendeu Lula, entrevista do Lula e tem aquela coisa. O Christian Figueiredo tem. Não sei se vocês pegam o Christian também como referência, por né? Não, um... porque o dele já acabou. Ah, o podcast do Christian acabou? Acabou, faliu, né? Mentira! Nossa, a última vez que eu fui no podcast do Christian. Oh, ele aí, Mas ó. também não é assim, gente. Tem que ser um negócio bem. Aí, ó. Esse é o cara. Ah, mas não tem som, entendi. Era só para ver. Nossa, gente! E a imagem tá bonita, né? Era essa mesma iluminação? Sim, é, sem ring. Imagina com ring. Nossa, imagina com ring. Ia triplicar as visualizações. Tá vendo? Gente, é porque o Lula eu queria convidar muito ele, né? No meu. Certeza no meu que programa. ele bateria um papo com você. Você <laughs> <laughs> rindo! Não, tô falando sério. Eu pensei, porque ele foi numa, num programa, não sei se vocês conhecem aquelas BBB Thelma, que ganhou. Sim. Ela veio, aqui, ela também, veio aqui também. Ah, ela veio aqui também. Veio. Nossa. Maravilhosa. Mas não pode mostrar assim a tela, assim, que fica feio, né? Então O Alex tá aprendendo. Deveria colocar, tipo, uma arte, assim, pra. Não, já mostrou, já foi. Agora a gente já tá em outro assunto. A gente tem que, tipo, já eu tinha que voltar a arte e identidade visual a do pub, canal, sim, entendeu? Sim, Ou é a publi, né? Olha ah lá. Aí, ó, Deixou o Windows aparecendo. Nossa, gente, muito mal feito. E aí, o da, a Thelma... O Lula foi no programa da Thelma. E eu faço me, da mesma parte de, da produtora da Thelma. Ah. Isso é o que eu vi primeiro, tá? E eu faço parte indicou da mesma... Você a Thelma, né? Eu não indiquei a Thelma, não. Não? Não, não indiquei ninguém, não. Se você não gosta, Cada um não vai, não vai porque quer. Depois não gosta, fala mal. E aí, aí, ah, o não. Tá. E aí, a Thelma foi... Quer dizer, não. Aí o Lula foi no programa da Thelma. Eu pensei, por que foi no programa da Thelma e não foi no meu? Será que eu tô aqui antes? É, é exatamente. Eu tô aqui antes. Ah, Thelma é militante. Eu também sei militar na, nas horas vagas, assim, sabe? Eu também sei. Uhum. E aí, eu queria o, o Lula também no meu programa. Só que aí ficou aquela coisa, ah, eu acho que o Lula não aceitaria vir, porque, né, Thelma, sabe? Eu não, não entendi. Entendeu? E continuo sem entender hoje. E, e tipo, o Lula veio aqui, vocês não são militantes, né? Vocês são militantes? Não. A gente não divida assim de rede social. Ah. Não Nossa, falava, o caralho. Não falava. Gente, mas o Lula não é rico. Então, por isso que ele aceitou o dinheiro. A gente não. pagou 3 mas, mil Então, reais. dependendo do convidado, vocês pagam. Sim. Você não sabe, mas a gente pagou a sua assessoria. É? Como assim, gente? Não foi 10 mil reais pra ela vir aqui hoje? E não te passaram? Não gente é pra... depois né é. ou para você não importa só... vai vai emitir nota. Ah, mas não importa mas eu não quero também ser feita de otária né gente se é mil eu quero entendeu eu faz não diferença 10 mil para você faz para minha consciência entendeu você tá na minha empresa tem que falar tem que prestar conta tem que saber sabe? né é a minha imagem né que eu tô mostrando que eu tô doando aqui no caso né é uma doação para mim porque eu vim né, fazer entrevista entendeu não tá doando porque a gente pagou é né então por que que eu não tô sabendo disso Melhorar que... a... Você quer melhorar a gente, mas eu já diga para pessoas: melhora a sua assessoria. Não, sim, com certeza. Com certeza. Não é nem pra ela estar aqui. <laughs> eu tenho um pé, não sei vir sozinha também, sabe? Entendi. Sim, mas o sozinho. clima tá bem entre você e sua equipe? Agora não vai estar, tá, Porque eu fiquei bem estressada. Gente, agora. me desculpa, eu não sabia, De que sabia. Vocês não passavam o valor do cachê pra ela. E fica até aqui, porque muita gente deve estar tá assistindo agora, né? Não tem muita gente, né? Não tem tantas, assim, <laughs> mas... Sabe que o do Christian também não tinha muita gente. Uh, sério? Sério. O Christian, ele contrata robô pra ficar na live dele. Nossa, então ele contratou pouquíssimo robô no dia que eu fui, sabe? Por isso que acabou. Mas, assim, o pós rendeu muito pro Christian, entendeu? Eu sou de pós. Tipo, stories. Ah, tá. Pensei que a cidade pós. era pós. Né? Ah, não, não, não. A minha cidade, que eu morei, Não. Qual é a cidade que você morou? Ah, já morei em vários lugares, né? Sou muito vivida. Ah, mas uma que você morou que você lembra que foi foda? Ah, eu era do interior de Los Angeles. Na verdade, é mais periferia assim, das favelas, né? Beverly Hills. É porque assim, eu acho que quando você diz que você começou de baixo, entendeu, fica muito mais bonito o discurso. Pode colocar até uma trilha sonora. E, e eu comecei o TikTok. de TikTok. Vocês, vocês fazem TikTok? certeza que tem alguém cortando e colocando trilha sonora emocionante do que não, você dançando, fala. né? Óbvio. Dançando fa fazemos também. É, gente, para bombar. Você sabe que o Whindersson, ele nunca foi pobre, nunca passou fome, é um, uma coisa que ele se apropriou. Às não, não vezes se você tem intimidade com o Whindersson, até tá, que eu sou muito amiga dele. Isso. Ih, então você foi falar besteira e é amiga dele. Não, besteira, você foi não, vou falar só do... a verdade, né? É. Tá. Vocês começaram na época do Whindersson? Ele sim, eu um pouco depois. E por que, que o só é esse fenômeno no Instagram? Porque ele mente. <laughs> ah, mas você não acha que tá um pouquinho... Isso é de todo criador de conteúdo, pra poder ter likes, visualizações... Sim. Você mente? Não. É isso eu, que eu percebi, até que eu não percebi. Porque se eu minto, eu não vendo, entendeu? Tem gente que mente e vende. Ah, é. De quem que você tá falando? Você sabe. Eu não sei não, pode falar. Você sabe sim. Tá, você fala uma que fala uma eu sou... não, eu, não... E é verdade mano, mesmo, tem que é verdade. Toda feira né? de duas pessoas irônicas no nível absurdo. Eu falei <laughs> isso antes de começar. Eu falei, mano, eu não sei onde isso vai parar. <laughs> não, eu não vou falar o nome da pessoa, mas tem blogueira que fez publicidade e descobriu que ela tinha feito cirurgia. A Boca Rosa? Eu não falei dela. Não, pô. <laughs> a boca rosa? Não, é. Eu não sei o que vocês estão falando, eu tô por fora. Ah, mas isso já tem muito tempo também, sabe? Do que, que você tá falando? Da lipo que ela fez, né? Que ela não queria contar. Ih, não, não sei o que, que você tá falando. É, ele ela citou uma. Eu, cito, cito eu fiquei sabendo dessa situação. Não sei se é ela, não sei quem foi. É meio amigo de vocês ele, então. E quem? Ih. Ah, não sei se eu falo. Coceiro? É porque... Se for coceiro, você tá certo. Ele é horroroso, <laughs> horrível, falso. É porque assim, as pessoas elas também. Tem que Na verdade, aconteceu isso aqui. Aí na internet a gente conta isso aqui. Claro. Porque senão... Porque se a gente pegar para contar o que aconteceu na vida da gente, é muito sem graça. Verdade. Sua vida não deve ser sem graça. Não, porque eu minto. Você falou que não mentia. Dá para cortar? Não. A gente tenta. Depois que... Ao vivo não dá, mas depois que postar, a gente vê ali a minutagem certa e tenta cortar essa parte. Quais são os quadros que tem? Quadros? Nenhum. Nossa, gente, não tem quadro. Não tem. Não tem. Talvez seja esse o, a fórmula do sucesso. Vocês viram que o flow tá em quadro agora, né? Tem quadro agora? Como oh. que é o quadro lá deles? Como que é? É, você no flow, uma coisa assim. Aí ele passa coisas no VT. Hum. Tá? De VT, pra você ver e comentar, entendeu? Tipo React. É... Você no Flow! <laughs> Passa aí a matéria, você não flou né? claro vai. Você, claro. Aí vocês fazem no mesmo dia que eles também, né? No mesmo horário. É. Por que, gente? Isso. Pra dificultar. Eles? Nossa, vocês chegaram nesse nível já de querer dificultar o trabalho, a vida da pessoa. Os bastidores, eles são sujos. Aham, uh -huh, sim. E você sabe disso. Sim, sim, imagino. Sim. Mas aí a gente tenta competir, a gente tenta. Tirar funcionário de lá, Sim. comprar pra cá. Vocês é, é, vocês é. O é. Gabriel aqui era de lá. E ele tá louquinho pra ir pro Groselha Talk. <laughs> é do Flow ali. O Groselha é do Flow? Não. O Groselha é do Gordox. E ele quer. Ele Nossa, veio do Flow. Ele veio do Flow pra gente, contratou ele. Tiramos ele de lá, que ele fazia um papel super importante e trouxemos pra cá. Que papel? Porque aí não vê ter que põe, que no mínimo, não, que tem que ele fazer. segura a câmera. o Alex, o incompetente é um. O Gabriel é o que tá em pé. Ele faz o quê? O Gabriel, nada, a gente só tira ele, ele de é dire... lá do flow. Não, ele não é. O diretor é o que põe o negócio. Isso, aqui. O Mas isso não é o trabalho do diretor, você sabe, né? É de quem? Mas é de quem, pô? Ele tá com a mão no Esse Alex ali. faz o quê? O Alex diretor, é o diretor, é. tá sentado. O Gabriel. Ah, é o, outro. o Gabriel ele faz o quê? Ele fica do lado em pé, só que ele era do pra flow. Pra quê? Porque a gente só quis tirar, ele... tirar ele do flow. <laughs> e ele fica em pé do lado lá rindo do lado do, do diretor. Era ele que fazia os tweets do Monark. Aí a gente falou: não, Ah, pra ele cá. Com mexe em redes sociais, vocês, essas coisas. Não, a gente não deixa. Ah, não deixa? Não, não confia. Não né? confia. Ele foi contratado pra ficar ali, ó. Você vai ver, ele, o episódio inteiro ele vai ficar ali. <laughs> dando risada e gente, que coisa horrível. A gente é esse nível de competitividade. É... Você não tem competitividade com outras blogueiras? É, <laughs> mas eu não fico envolvendo assim, pessoa que já trabalhou, sabe, assim, não. Você já é... deve ter feito mais ser humano também. Você né? já deve ter feito muitas pubs gigantes assim. Já, já fiz Playboy. Você fez Playboy. Aí você sabe de uma outra blogueira que eles estão cotando para fazer Playboy. Você não fala mal dela um pouco? Fala, ó, essa aí ó, é mexida. Entendeu? Essa aí, ó, não é o que parece. Entendeu? Você foi capa da Playboy aí, que ano? Fui de 2009. Caramba! Fui capa da Playboy de 2009. Foi uma Isso tem últimas... o quê? Uns 13 anos. Uhum. Se você tem 19, 6 queriam... é, que... anos de idade. <laughs> que... Que... Eles se queriam, queriam fechar. Eles queriam fechar com essas datas aí dela. <laughs> Que eles queriam fechar com chave de ouro, aí eu tava banhada em ouro. Nossa! Foi bem bonito, Começou ficou muito ser... bonito. Caralho, não, tenho certeza que deve ter ficado... Ficou uma piscina, assim. A gente consegue achar esse material na internet? Ah, deve ter, mas... deve ter. Sempre tem, né? Tem assim, tudo hoje na internet, sabe? Que esse... imagem, assim, de grandioso você fez, assim, na sua, na, na sua jornada, do seu trampo? Então, é, eu já desfilei na Vitória Secrets Caralho, também. Isso é muito foda. Isso é foda. Foi... Eu também já. E ah, eu também já. Eu tenho um programa, né? No Multishow, que cena eles não renovaram ainda. Ih. E... É. Não renovaram. Mas, assim, eu sempre entreguei muita coisa assim para eles, sabe? Deve renovar. Mas é que o período, né? Sempre que passou era esse, entendeu? Mas o que você tá achando, assim, seu coraçãozinho? Você vai renovar? Então, e, então como eu vou morar fora, às vezes também é por isso, Ihhh, sabe? Então, você quer ir pra Irlanda. Mas podia pelo menos, assim, avisar, né? Olha, não vai ter agora, vamos deixar pra quando você voltar. Até porque você deu um gás, né? No canal. Não, tipo total, assim. isso é verdade mesmo. Por mim, eu acho que. Mas eu entendo também. Você não acha que a Tata Werneck te copiou? É que são outro, é um outro nicho, sabe? Eu sou jovem. Tá. E a Tatá já pega esse público mais velho, entendeu? Ela é tipo, tipo Pedro Bial. Pedro Bial engraçado, né? É. É como uma o programa de entrevista mesmo, assim. Tipo, esse aqui... Não muito mais bonito também, porque eu acho que não tinha uma mesa assim, né? Faltava, eu até falava isso pra eles que faltava. Mas Tinha eles comida? Queriam, porque eles queriam que eu fosse mais tipo. Qual o nome daquela internacional? Ellen Glow alguma coisa assim, né? Essa eu não conheço. Ah, tá ligado, tá ligado. Lembra, lembra que a Xuxa tentou imitar ela? Tipo, tipo a Abby, não tem que ter mesa, entendeu? Só um Sofá. sofazinho. Porque isso aqui, ó, por exemplo, eu vim com um look super bonito. E tem uma mesa aqui, que não mostra. E as pessoas querem ver a gente de look todo. Oh, mas eu aí vou te, agora eu vou te mostrar uma função a que, se que de a gente... Ô, oh, Gabriel, vem cá. Ó, mostra o look dela, ó. Aí, não, ó. não precisa, assim Não, vai, vou mostrar agora. Assim, cara, não, agora gente, tem que se mostrar. Se, mostrar se, se, arruma, se então, arruma, se arruma, né? se arruma. Pra isso. isso que a gente contratou ele, ó. Faz cara. Cara, faz cara de blogueira. <laughs> aí, ó. Cara, esse coração me mata, viado. Minha... Viu? Veio no momento certo. Tá aí, por isso que ele tá aí hoje, Tá bom, já foi. Obrigada. Eu <laughs> deixei é o convidados. Você viu? Eu odiava o Pyong quando ele fazia isso. Vocês são amigas do Pyong? Não. Ah, desculpa, amigos do Pyong? Não. Não? Você é? Não, não. Eu não lembro de ter encontrado o Pyong. Ah, é, eu conheço ele, colega, mas amigo é, tipo, ah, muito sim. próximo e tal. sim. Ah, não, mas se viu uma vez, ó, vi vocês hoje. Já vou falar que é amigo. Então o Pyong é meu amigo. <laughs> que mais você fez? Ó, oh, desfila na Vitória, capa de Playboy. Aos oh, seis anos de idade. Não, não fica. Não essa... isso, a, a também atento assim, é. sabe? Ah, tá, é. tô brincando. Porque senão você vai ser cancelado. Você quer ser cancelado? Mas quem posou foi você. <laughs> Mas não se apega na idade. É. Vitória, Playboy, quem mais? Ah, eu fiz multishow. Vocês não deram. Não lembraram, né, que eu, que eu fiz multishow. Não, tem um multishow. Mas eu, e... tô achando que o pessoal pré... não vai renovar. É. Eu tô achando que o pessoal não vai renovar. Mas, mas aí é, vai ser erro deles. Mas aqui, como vocês estão falando que é o maior podcast, eles vão ver e não é possível que eles não com vão renovar. certeza, os diretores do Multishow estão ligadinhos. Já, né, é, aumentar, não. Aumentar, não. É, tá com calor? Tô ficando com calor. E eu sofri muito disso lá no podcast do Christian, sabe? E olha que o deles é menor que o de vocês, né? Bem menor, né? O podcast sofreu do Christian. sofreu com o quê? Com calor? É, Ou frio? porque é muito quente lá. Mas eu sei que não pode fazer muito barulho. Você desligou. Acho que não, meu amor. Você aumentou. Não, agora ele colocou para ficar assim... Senhor... Ah, ah, sim, é porque não tava vindo pra cá, tava indo pro diretor, que não faz nada. Que nem sua. Entendeu? Soa, não sei. O diretor fica lá, ó... Ele fuma muita maconha. <laughs> Aí, pô, quando a pessoa não fuma maconha, ele não soa? Ou soa? Ela não lembra de fazer nada. <laughs> Não, coitado, ele é... ele sempre tá aí todo dia pelo menos. É porque vem antes de fumar, né? Ah, sim, vocês chegam na hora de gravar ou vocês ficam aqui antes? A gente chega antes. O que é a empresa de vocês? O mito que ele chega atrasado, mas hoje ele chegou cedo. Fiquei oh, já oh, esse ano eu tô chegando na moral pelo menos, vai. Melhorei. Não tem vezes que vocês apresenta só um, não apresenta o outro? Não, acho que a gente é tipo um casal. A gente se completa sozinho eu acho que perde um pouquinho a graça. Ninguém nenhum de vocês namora ou não? Eu namoro. Mas eu não ah, queria que ele namorasse. Por quê? Ah, meio que atrapalha também, porque tem muitas coisas que vocês podiam falar aqui, não fala por conta da namorada que não vai gostar, sabe? Também. É muito chato isso. E ciúme também. Ah, você tem ciúme? Tem. Depois que ele começou a namorar, ele mudou, né? Mudou. Não não começou a mais... viado. Mas foda-se Tá. Eu tenho ciúme do mesmo jeito. Ah, tá. <laughs> ele deveria dar mais atenção. Mas você acha que ele não conta coisas por conta do que eu tenho namorada? Não, acho que, é que você depravado. não conta, na verdade, entendeu? Porque você tem namorada, então quem tem, quem tem esse compromisso com ela é você de não contar. Ah, tá, fazer escondido bo... eu posso fazer, mas eu posso <laughs> não posso eu eu Não. Se falar dele. muita bobagem. Não é, porque quando chega em casa, você vai fala uma bobagem a sua namorada não fica lá, ó. Ela nem assiste. <laughs> não dá nem moral pra mim. Você é diferente. Cê... É, desculpa, se eu tô perguntando muito que eu tô não, nesse pode lado, contar. né? De jornalista, né? De, de apresentador. Você tá, no... tá nesse ramo muito antes que a gente, é. é, e eu, como tô aqui sozinha, né? porque não não me segurei ninguém sabe para fazer isso é isso eu garanto então para ah não não, não não de jeito nenhum ah, desculpa você tá, tá. pareceu. mas tem muitos convidados que vêm aqui você sabe Ah, essa que é o famoso conta desse aqui Sim. entendeu entendi você já chamaram a Boca Rosa para vir para cá já e ela não quis não vai ver. e ela não vai tá que já chamei também ela ia dar mal, ia ser muito interessante para o pro programa se fosse é ela. que quando eu chamei ela ela tinha acabado. Eu não sabia, mas ela tava grávida. Não, ela, é a desculpa. E ela né? não tinha... Ah, não é desculpa, né? E aí ela tinha acabado de saber, aí eu fiquei sabendo antes, do pessoal, ah, que ela tá grávida, por agora ela não vai. E aí eu entendi, pô. Ah, e eu acho que ela não quis vir porque vocês... Porque deu uma treta, né? O quê? Na, na gravidez dela. Deu? Deu, porque vazaram. Dia, dias, né? Eu não falei em nomes. Você tá... é amigo dele, né? Sim. Você que conta as coisas pra ele, É porque ele paga bem, né? Paga mais que é aqui, pelo menos. porque o Léo Dias tá sempre assim, ó? Como assim que ele tá sempre assim? Sempre ligado. Atento. É, é que ele tem os informantes dele, oh, né? Entendi. Entendeu? Mas parece que ele fala assim, caralho. Ele fala como Nossa. tá me assustando desculpa. É, então. <laughs> ele me passa é essa energia, Parece o Joker, caralho. Mas é você conhece é ele, É um que cara que eu queria assim. que viesse aqui também vocês querem muito então Faz mas aí ponte... é um... mas então não é um problema para vocês vocês querem que o Léo Dias venha mas também querem que a Boca Rosa venha isso é Léo Dias vem tá mas a Boca não por quê porque convidaram ele ah. isso não é um problema você não acha não aí, o problema é dela não nosso eu queria o Léo D... o Léo é Dias então vocês viu? não são do tipo de que como, como, depois que grava com uma pessoa vira amigo dela sabe porque a gente quer a... A gente que é blogueira, a gente é, entendeu? Vira nossa amiga, entendeu? Mas é amiga, amiga mesmo ou só pra postar foto e marcar e ter like? Ah, pra mim isso já é uma grande amizade. Independente. Ah, uma foto já é uma amizade? Vocês não viram porque que é, que é. Vocês sabem o, re... o real motivo dela ter brigado com a Rafa Kaliman do BBB? Elas brigaram? Brigaram? Você não viu? Não vi. Não tô muito ligado nesse meio aí, mas pode falar. O que aconteceu? Você não viu o Big Brother, na época? eu vi Eu vi. Então, você viu que elas brigavam. Não muito, assim. É, eu, não, eu vi que elas não eram tão próximas. Eu não lembro também muito. Ai, caramba. Eu Desculpa. gostava mais do Prior. Ah, tá. Da tropa do Prior, né? Sim. Você era da tropa do Prior? Sim. Ai, que vergonha. Eu também falar senti. Falar que ia da tropa do Prior. Mas... Nem de torcer, não. Mas Você era que... fada sensata? sata? Ah, eu não. É que assim, eu só vi até a boca sair. Que aí é onde eu fazia vídeos no meu canal pra ficar falando dela. Você votou nela? Eu votei nela pra ela sair. Ah, eu votei nela pra ela sair pra Rafa sair pra todas as blogueiras que. Mas entram. a Rafa ficou até o final. Foi, né? É porque ela foi muito planta, assim, sabe? Ela foi arrastada, né? E o programa dela? Você já assistiu? O Casa, o Casa Kalimann né? Isso. Não, não deu vontade. Você assistiu? Eu assisti uns seis minutos. <laughs> É sério, pô. E o que, que você achou? Até onde eu vi, achei bacana. E por que, que você não assistiu mais? Porque eu tava corrido, ó. Ah, é correria, né? Não tem cortes do Casa Calma? Se tivesse os cortes, a gente veria. vocês veriam. Verdade. Entendeu? Entendeu por que, que eu não vi o de vocês? Mas a gente tem cortes. Então, por isso que eu vi os cortes, entendeu? É, não vi o programa inteiro. É. Não dá, Com né? Com corte, assim, até a entrevista daqui vocês vão colocar de mídia, assim, de corte. Ah, a gente vai sempre colocar os ó, mais polêmicos, os, os, o tipo, mais clickbait, tipo pra galera clicar. Mas o né? que eu falei? Tipo, ah, ela posou na Playboy seis anos de idade. Vai certeza que eu cometo isso. Você falando mal da Boca Rosa. Ah, o mesmo que do Christian. Do brincando, não falei isso, do Christian, eu invento coisas. Assim. Você foi em quantos podcasts? Tem que tá para sair. Ah, foi gravado. É, que foi gravado. E o do Christian. Pô. É que você é corrida. É. Mas muitos, fa muitos fazem um convite, assim. É que também não tem tantos, né? E quando que você vai no Flow agora, já que você negou <risos> hoje? <risos> ah, não sei, gente. O Flow vai ver, com certeza vai querer, né? Pra fazer uma entrevista oh, melhor, que a é de vocês, podem ter certeza, eles tá? Que eles têm esse problema. Sim. Vão Eu acho fazer que vários quadros. Que era pra você estar tá indo lá. O TV deles é maior também. É mesmo? Você devia ir no podcast? É, né? Tem que ver, porque a Camila, né, ela tem problema. Ela não gosta de você? Assim, sim, não é de mim. Se ela ficou com raiva da melas imagina com raiva de mim. O que, que eu vou falar que ela não vai gostar? Mas você é um doce? Não, vocês acham que. De verdade, vocês acham que a Camila e a Virgínia vão gostar se eu falar que o pod delas é maior que o podcast? Se for um fato, não tem que ficar bravo. É? Eu não sei. Eu acho que é. Aí, tu no... acha que é? No momento, sim. Então, você acha que elas vão gostar? Elas não vão gostar. Uhum. Vocês, assim, vocês não gostaram, mas pelo menos vocês estão conseguindo levar a entrevista. Tá, que eu também falo muito. Mas vocês estão conseguindo levar a entrevista e não me deram nenhuma patada, entendeu? Ah. É a se a Melody com 15 levou uma patada da Camila, você acha que eu com 19 não vou levar um socão? Mas, mas você tem cara de que sabe se defender. Sei, sei. Eu sei ir nos stories e ir chorando aos prantos. Será querer pegar ela de porrada? A Se ela te batesse? É. Ai, não sei. Não sei. Vou pela Virgínia, então. Vocês fazem. Vocês têm o número delas? A gente, pode arrumar. Não né? tem. Da Virgínia, não? Você não tem o no... Da Camila você tem. Também não, só o Instagram. E por que ela te chamou, então, pro aniversário dela? Porque eu sou verificada, ela é assim. Eu também sou a... você é verificado? Eu sou. Ah. O que vocês fizeram pra ser verificado? Vocês pagaram? <laughs> eu paguei. Ah, você pagou, né? Você pagou né? mesmo? Não, caralho. Ah, sim. Não sei, do nada foi lá e apareceu. É, do nada ver... tava o é... um celular também. Ah, não, eu pedi muito para ser verificada, sabe? Eu já tinha mais de um milhão e eles não queriam verificar. Mas por quê? Não sei. E aí, aí você conseguiu um contato lá dentro e foi verificada? Não, não consegui. Aí depois apareceu. Ah. Hum. foi, depois apareceu. E o, e o seu programa que você fazia? Uh, qual foi o convidado que você mais gostou de fazer? A Carol com K. Porque ela era da TV, era mais famosa, assim. É, quando é mais famosa é mais legal, né? Parece que tem mais coisa, a gente tem mais curiosidade, sabe? Foi difícil para você entrar na TV? Não, não. Eu entrei nova. Sempre fui muito exibida, sabe? Desde criança. Então, para mim, foi bem tranquilo. O Raul gostava muito de mim. E depois, mas é muito tempo de carreira. É. É porque vocês fazem palhaçada, né? E chega aqui. É porque eu acho que agora, eu acho que foi muito legal para os criadores de conteúdo que faziam canal no, que tem canal no YouTube, né? Mas hoje já vocês não tem. vocês têm mas não, fa, não fazem mais vídeos. Mas eu acho que o podcast, o podcast é uma forma de porque já tava... É, é que fica complicado mesmo quando você tem a mesma vida sempre vai mostrar o quê? Não tem mais assim tanta novidade, sabe? Aí eu acho que o podcast Podcast é, foi bom, assim, para os criadores de conteúdo, muitos estão fazendo. Hoje em dia, o podcast chegou no Rio de Janeiro, Agora, as pessoas que moram no Rio de Janeiro estão fazendo também podcast. O podcast virou tipo Uber da galera. Quando você tentou de tudo e sobrou isso, aí a galera vai. É, só que, por exemplo, tem pod podcasts, como o meu, por exemplo, né, que era muito visualizado. Ah, por quê? Porque iam um, pessoas famosas mesmo, sabe? mas Ah, tá. ah o, vocês é, a, o, é mais para manter assim todos os dias porque eu vou fazer uma vez por semana entendeu para fazer todo dia não dá para ser só famoso sabe não dá para tipo ser convidado só igual você não dá não eu entendo por isso que vocês me chamaram que uma segunda-feira entendeu Pra começar a semana começar bem entendeu que você vai ver muito público para cá aí eles vão criar ah, será que vocês foram ele né? Você né assim ó que você tá aí não vou falar mas só usando um copo entendeu que eu pensei, será que vai ter? Um copo? Não, tem. não um copo. A marca do copo. Habibs. Tem uma marca, entendeu? Vocês ainda ah. não, vocês não podem falar Habibs. Podemos. Ah, vocês podem? Podemos. É a gente no copo. Sim, esse aqui sou eu. Ah, tá. É vocês. Esse aqui Isso. é o místico. O meu também é? É, olha aí. Tá ai em todos que os Habibs legal. Habibs do, do Brasil, ó. Nossa, eu queria minha coleção de copo. É legal, né? Ter uma coleção. É é Mas você acha da hora você ter o seu copo? Você acha que vale a pena ter o seu copo nos restaurantes do Brasil, pá? Vocês não acham? Nossa. Não. A marca trabalha com vocês e vocês falam assim, acho feio, né? A gente só fez pelo dinheiro, porque a <laughs> gente ganha comissão em cima de cada copo vendido. É. Mentira! Sim, sim. A gente ganha 15 reais por cada copo. E o copo custa quase reais. Você tá falando isso, sério? Sim a gente não tem problema em falar em valores assim. e o copo custa 4,90 e a gente ganha 15 de cada porque é pra lavar dinheiro <laughs> não mas vocês ganham porque Mostra a imagem de vocês também é porque ela é natural não é não quando ela é natural ela como que é uma risada natural só vou ter que eu vou será é. que eu consigo uma é que minha risada natural é que risada natural é, é bonita <risos> <risos> não é mais bonita ah. <laughs> Entendeu? Bem essa natural, é essa, natural essa reserva. <laughs> essa é uma risada natural. E a forçada? essa que eu tô rindo, Mas oh. aí eu tenho que forçar, não quero. Mas, pô, achei é legal. Não tem pro promoção do pó de pá no no Habibis, tem. assim? Tem. A galera vai lá e fala, eu quero o copo do pó de pá isso. A promoção, a promoção de comida, assim. Ah, não tem. Mas assim, você. Mas hoje o não patrocinam aqui, né? Por isso que eles não estão aqui hoje, né? Eles são de sexta-feira. Ah, então sexta tem comida, né? Tem. Segunda não tem, é coisa de banco, né? Que eu acho legal também, mas eu não como, entendeu? Que tá passando no longe. Você tem. Você é vegana, né? Aham, sou. Pior que sou mesmo. Pior? Você acha ruim? Não, sou mesmo, Para você não fazer piada com isso, entendeu? Nunca faria piada mesmo. com o veganismo. Eu sou vegana restrita. Sério? O que, que é restrita? Tipo, que só come... Cru. Ah. Nem cozinho. Nada, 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 nada. nada. Nossa, é bem restrito, hein? É que pega da terra e come logo, nem pode lavar. Cenoura. Nah. Não, não, não pode. pode. Mas é, esse, esse cordão, o que, que é? Uma corrente, um colar, como uma gargantina, coleira? É que me enforcaram aí. Eu, eu fico, é, que é de, de couro, disfarçar. não é? Não, não. Não é de couro, não. Bonito. É que me enforcaram. Te enforcaram? Um fã me enforcou. Um fã? Aham. Uh -huh. Que isso? Mas... <laughs> é que ele era muito meu fã, né? ele tava me chamando eu não, não vi que era ele. Ele, com raiva. Te colocou uma coleira. Me enforcou. Não, me enforcou. É, aí eu enforcou, coloquei isso aqui colocou pra disfarçar. Ah, escuta o que eu tô falando. É, nossa caralho. Eu não tô prestando atenção. Se bem que não ele mudo. tá falando mais que você, né? Verdade. Esse é o problema de ter. Rola a competitividade de vocês rola, dois? Rola! Rola! rola. rola. Muita! fala muita competitividade, Sim. Né? Quem tem mais seguidores hoje, atualmente? Mas você já tem mais seguidores alguma vez que ele? Nunca, nunca. Porque ele não se esforça? Não, que você tinha o um Júlio. É, o Coscelo? Sim. mentira que o Cosselo, que te cinco. deixou famoso. Sim. Ele era assim com o Júlio. Aí agora eu sou mais famoso que ele eu larguei. Qual veio primeiro, <laughs> <do> Paulo... <laughs> É verdade. É, né? Que hoje em <laughs> dia não é mais ele que é o famoso, é a Tatá. É a Beatriz. a filha. É a filha dos dois que é mais famosa. Mentira. É Vivi, coisa linda. Ela é nós... blogueira, e blogueirinha assim, pequenininha. E nem sabe. Ela mas ela é mais hypada. 2 né? milhões de seguidores já no Instagram, tudo. Mas eles forçam ela a gravar a criança. Mentira, sim, sério. Sim, eu vejo. Como a Tatá não é, eu... é famosa? Ah, não, a Tatá é muito famosa. O podcast, a podcast delas, não pode delas, é super famoso é também. É muito, é muito. Mas a. Mas ela não. O filho é mais famoso, né? É, tá mais engajado, não tem mais seguidor, mas é mais engajado, entendeu? Uhum. Eles, pode ver, tudo coloca a filha aí. se você olhar nos reflexos do olho, assim, do espelho, eles estão sempre forçando a menina. Ele é seu amigo mesmo? Ele é. Ainda é? Não Porque mais. Você, você ainda não é maior que ele, né? De seguidores, não. Seguidores, não. Mas quer ser, né? Que eu vi ontem ontem ele falando isso. <laughs> Sim. A gente trombou ele na festa do Luan Santana Meu aí... sonho. Nós, ficou a gente, nós três juntos e o Igão sempre puta. Oh, é, não fala com ele. Não deixou eu falar muito com o Júlio nesse dia. Sua namorada é famosa? Não. Ela tem que ser. Sério? Sério, tem que ser. Ajudou muito ele a ficar famoso com a Tatá. Tanto que agora a Tatá tem podcast também, né? E o podcast. Agora, sério, de vocês é o mais famoso? Porque geralmente famoso não fala isso. Quem é famoso mesmo não fica falando. Mas a gente nunca foi tão famoso. aí agora que a gente a gente tem que falar, pô, porque sabe o que vai passar. Ai que horror, gente. É, eu mas creio. é assim, você não. acostuma. Você não vê o, o podcast de vocês a, a, a longo prazo, não? Não. Você acha que é só modinha e vai passar? É uma moda que a gente vai pegar o máximo de dinheiro possível e vai sair, vai pra próxima onda, entendeu? E qual que você acha que vai ser a próxima onda? Ah, no eu YouTube? Sei, cara. Que demora pra vir uma onda assim, né? Demora. qual que você acha que vai ser a próxima? Você que tá sempre antecipando tendências indo pra Irlanda. É, né? Que eu tenho uma carreira, assim. Não, não fico presa só ao YouTube, sabe? Sou modelo, né? Modelo manequim, modelo passarela, fotográfica. Mas qual né? você acha que é a próxima tendência, assim, da comunicação? Tipo, que De você verdade? é jornalista, é. né? Uhum, sim. OnlyFans. Mas aí pra gente já fica complicado isso aí. Quem é. quer pagar para ver a gente no. Ah, eu tenho vários seguidores, não é Only? Ah, mas é você, né? Uhum. Aonde? Eu falei que. É only. Caralho, ela meteu o um gringo. Eu quero ali. fazer um OnlyFans, meu. Uma <laughs> Only Eu ia falar Enly. É Only. Eu acho que essa é a tendência, mano. Essa é a tendência. Você mas... posta fotos picantes lá? Sim, é porque quando eu coloquei silicone, eu fiz uma cirurgia. Aí na cirurgia o silicone não cicatrizava. As pessoas gostavam de ver todo machucado ao redor que tinha. Ah, você passando ali É, essas coisas. Então, assim, o um, um, ele tá bem hypado. Acho que vai... é, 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 já é. Você ganha muito uma dinheiro normal. com o Sim, ganho muito. Mais que a Anitta? Depende do que você julga, assim, também de dinheiro, né? Não, porque a Anitta também tem OnlyFans, né? Ah, tem, tem. Chamaram ela. 10 é mil reais, você ganha mais. Ai, fácil, uma foto eu já quero até cobrar mais, sabe? então você tem que ficar caindo de moto, se ralando, então para satisfazer os seus fãs, é? Né? é que eles gostam muito de ver a cicatriz, o, o pus, o... o ponto que deu, ah, sabe? Ah, sabe? carne viva. é, mas aí não pode estar sempre bem, às vezes tem que estar mal, a carne viva. caraca, sabe? seu o pus. igual de ver secreção. isso gostam, gostam. de ver a teta no chão que às vezes cai. só a teta às vezes cai? O silicone, né? O. A bola de Você né? deveria ter mostrado a sua bola de bicheque Mano, encheu no uma homem. seringa assim, ó. Saiu quanto? De 3ml. Saiu 4,5. Ó. Ah, mas tá fina, ficou fina. Na foto não. Tá. Maxilar bem marcado. Tô chateado que a foto que eu postei hoje não tá. Não tá o quê? Não, marcando. Não tá marcando aqui. Você tem quantos likes assim por foto, mais ou menos? Ah, depende do que, que eu faço na foto. Às vezes é uma merda, dá mais de um milhão em um minuto. Entendeu? Às vezes, depende do que eu vou fazer, sabe? Quando eu vou me defender, nossa, dá muito, porque a pessoa quer saber. E quando você vai, se ata quando você vai atacar? Quando eu ataco as pessoas. Ah, se eu tô certa, né? Aí também tem bastante, Mas sabe? Mas quando você tá errada? Agora, quando eu tô com silicone, mostrando minha silicone, nossa, muito, muito, muito. Decote? Muito. Eu gosto de usar decote? Gosto. Esse lado gosto, gosto. Fica muito bonito, muito sensual. Que agora eu tô evitando, porque eu tô puxando muito no Only. Mas você não acha que você vai ficar só com seguidores que. Estão te seguindo por conta do seu corpo? Aham. Uhum. É pra que quem é quer. bonito, isso não é um problema. Ah, sim. É normal, né? É você normal, não tem muito o é... que fazer, né? Não tem, gente. Pra quem é. Isso não é difícil? As pessoas querendo te seguir só por causa da sua beleza, da sua aparência? Você tem muito mais a entregar. Por que as pessoas te seguem? Grande Ai, pergunta. Grande pergunta. Não é por aparência. <risos> <risos> não então, mas aí, tipo, ah, é porque você é legal, não é chato, só significa você é legal. Pra quem é bonito. Eu acho para quem é bonito, só ser legal é chato, não pode. E é difícil ver gente bonita e legal. Pois é, gente bonita e engraçada. Geralmente, gente muito bonita é muito chata. É. Porque ele já Por faz... isso que eu falei pra vocês no início. Eu sou chata. Porque eu sou bonita. Você hum. tem esse direito. É normal, né? É. Mas vocês também podem ficar bonitos, gente. Como? Fazendo procedimentos estéticos. Ele começou já fazendo. Bariátrica. Não ri. Não tô rindo. Não, Mas ser. eu vi um... <risos> <risos> Você, uma... Minha... Eu também, né? É. Eu também. Não, eu não acho que... Até porque eu sou muito militante também. Então, é um militante... Quais são suas pautas? Então, essa seria uma pauta agora. O militante, quando vê... Tem, tem essa brecha que vocês me deram, vai militar. Aí não tem amigo não pro militante. Tá? Se vocês deram, dane-se. Eu preciso do meu like. Porque é um militante de internet, óbvio, né? que ninguém, nenhum militante de internet que vocês costumam vai pra ver, a rua, vai para não vai. Não vai. Vai pra tirar foto. É óbvio que não vai pra a rua para passar despercebido, você acha? Não, não vou. Se eu for para a rua é para tirar foto. Então Você tem a pauta dos procedimentos estéticos. Até. Sim, e aí agora eu poderia dar um grande testão para vocês e fazer isso aqui viralizar. Por que não faz? <laughs> Eu queria ver esse textão aí Eu Queria ver esse textão Procedimento está... Não, porque você Entendi. falou De bariátrica, Problema. entendeu? Entendi que que e você não, é, não, não é necessário a pessoa fazer uma bariátrica Pra se sentir bonita, entendeu? Ele tem um corpo desse, ele acha bonito É isso que importa Você acha bonito o meu corpo? <laughs> Eu nunca vi o seu corpo Não, pô, mas não precisa Ir Mostra muito... Aí. Perto para ver meu corpo dele, então, é bem grandão. Assim. Eu acho que cada pessoa é bonita da forma que. É. Se você se sente bem e, e bonito, eu também vou, te, vou achar que você se sente bem e bonito. Você tá. se sente bem e bonito? Não. Então você tem que procurar um tratamento, um psicólogo. Ou a bariátrica que você falou que ele fez. Não quero o... fazer. Quer fazer? Deu resultado, sua bariátrica? Não, eu não fiz ainda. Ah, tu não fez? Você vai fazer a bariátrica? Não, não. Acho que eu consigo não emagrecer sempre. Não, não, não consigo. Consigo. O teu amigo, você acha que mesmo que você consegue fazer uma, uma dieta, dieta emagrecer não. e ficar com o corpo do cocelo? Consigo. Você que ele tá fortão agora, né? Você eu é. não, não, acompanho. não acompanho. Acompanho a que A Tatá tá famosa. O Cocelo não é mais famoso, gente. Você acha que ele passou assim? Passou a época dele? É, né? Quer falar do mesmo jeito de antigamente, assim. Aí Quer não ser fica legal. muito maloqueiro. É, e tipo, o querendo ou não, ele já é velho, né? Ele já é velho? Já, tem não, quase não, 30 já. Não é que só já é velho, já é pai. É isso, é isso. Quando esse a pessoa problema. já é pai, tem coisas que você faz e fala: Mano, você já é Nossa, pai? Nossa, ainda bem que eu não sou mais mãe. Porque Sim. é isso, entendeu? Nossa. Que moleirinha é. abençoada que apareceu nessa é. criança. É. <laughs> Quando a pessoa é pai, já era pai. Você já, já... já casou, já começou, ó, já tem que virar muito Quantos homem, Quantos anos muito responsável? tem o filhinho dele? Dois. A Bia tem dois aninhos, eu acho. A filha. É, vai fazer dois, eu acho. É, filho, é, é filha? É filha. filha. Ah, sim. Beatriz. Aham. Uh -huh. Já tem dois. Já tem dois. E, então, Nossa. a criança já tá falando, já tá falando? Já. Ou já tá para falar? Ou é, não? todo vídeo coloca, então, toda foto. Então, mas isso já é um problema. Porque agora a criança vai ser independente. Aos três, aos quatro, o canal dela acabou. Ele não vai mais aparecer. E o problema virar dele... é empresário dela. Então, esse é o problema. Ele não quer estar por trás das câmeras. Você ele ele gosta de aparecer. Uma... Ele tem um ego muito é inflado. Entendeu? Ele vive da imagem. Ele ainda quer ser a imagem dele, mas não vai dar. Você conheceu o Júlio? Já, tipo... <laughs> Ela, ri de tudo. Ela Não. Nunca conheceu o Júlio pessoalmente? É, não. tô falando pelo que eu vejo. Sim. Não, Entendeu? ele deixa bem claro isso aí. Dá, dá para ver no olhar dele, pelo que você tá falando também. Não, ele, ele... esse aqui cresceu com ele. Sim. Desde criança junto, e ele com fica, Ele ficar, ah, eu sofri muito, meu pai morreu. O pai dele é vivo, pô. Ai, para de falar isso. Ué. viu, meu lado militante, tá vendo? Já ia vir com um textão já. Mas só, o para de falar isso, porque ó, ainda tô sendo amiga. Na terceira eu vou te esculachar ao vivo. Porque eu sou militante e assim, eu também tem meu temperamento forte, né? Então, Tem que ter muito cuidado com as coisas que você vai falar. Com, com, Por vai isso que eu quero ir calma. no Flow, porque o Flow, eles são muito mais sensatos, sabe? Não claro. Coloca o convidado na parede e fala algumas coisas. Mas se você sentir a vontade de mandar um textão, pode dar-lhe. O quê? Aqui? O é. textão. Fica à vontade. Não, não, não precisava ter aumentado não. É porque eu passei um iluminador no ombro. Caramba, e a, e a, tá brilhando. Tá, ainda tá. tá. E a câmera, ela foca. Por isso que eu tô fazendo assim, não é porque eu tô com calor. Tá focando? Entendeu? É porque as blogueiras, elas fazem é, é, isso. Se não fazem, vão fazer é a nova moda é, é usar assim ombro com, exposto com ombro exposto na verdade é, é que ficou muito ridículo mas na verdade nós estamos usando ao contrário o blusão entendeu e amarram atrás mas eu ainda não sabe vou esperar alguém fazer para ter certeza que é feio mas tem que fazer tem entendeu? coisas que é feio você ainda faz por conta de like não né eu já cheguei num nível hoje que eu não posso ficar fazendo qualquer coisa né isso é consolidada né assim é, quando no início sim é importante você fazer isso você Agora... copiou alguém para começar não não. Você... Ah, você me vê você vê... Ah, você vê a Camila de Lucas. Ah não, Camila Loures. Ah, por você já de Camila de o Lucas? o seu... Acho que ela tá muito famosa, né, que ele vem aqui, não. Nada. Tá não? Ela tinha que vir Fupo. também. É, ela, foi, ela foi mandada embora do The de Singer. Né? Que, que ela fez ali, eu também não sei, gente. Ela era, ela era jurada? O que, que ela era? Ela era da internet, Sim. mas as entradas dela lá, entendeu? Foi demitida. Saiu fora. É, mas eu acho que também. Porque ela não canta, né? Acho que a Globo tá cortando, né? Os orçamentos. Tá. E talvez seja isso, então. Você no Multishow. Você é não acha que você vai pra Globo, então? Multishow essa, é essa Globo. Essa demora, pai. eu sei, burro do caralho. A Globo da Globo, o canal, não. Vocês não consideram Multishow, Globo, né? Considero. Mas é tipo. É a Globo verdade. Série B. <laughs> Ih. É tipo, tudo que não cabe na Globo vai pra Multishow. Mas você. Acho que quem é maior, o Multishow ou a GNT? Multishow. Qual que você assiste mais? Multishow. Então, é a segunda, assim. Segundo, não, né? Sexto, sei lá, porque tem outros canais abertos, né? Multishow ainda não é um canal aberto. Ah, é, Multishow é muito bom. Tá não, há eu tempo. amo trabalhar. Desde 2018, lá. É o Tô muito Multishow. Tempo, a gente. Multishow é, mano, a última coisa num canal que tem uma, uma liberdade, uma parada legal, mano. É a Multishow. É, eu, eu tenho muita liberdade. Aí me deram tanta que. Cortaram um pouquinho, porque eu, eu fui bem. Não vou falar o que eu fiz, mas eu. Tipo, uma marca que patrocina fala mal. Puta que isso Ah, porque eles me deram essa liberdade, entendeu? Então a culpa é, de, é deles, né? Mas você falou mal de quem? Não vou falar, não vou falar nunca. Não, mas, tipo, de que não, segmento a a marca? Zoado, não há é marca? Não é uma parada. Eu não sei quando é sério agora. É, muito louco saber onde que é o sério e não é aqui. É, porque você tem que ter um limite, assim, né, assim, na sua vida, nas coisas. Você vai falar mal do. Não, patrocinador é a única coisa que a gente não fala mal. Porém, era patrocinador deles, não o meu. Ah. Eu tenho o que haver com isso. Mas você sabia que era? Não. <laughs> Eu falei muito sem querer, gente. Espiou muito sem querer. Nossa senhora. Foi muito sem Mas querer. Mas você é autêntica, cara. É, por isso que eles gostam muito de mim. Aí teve anos que eles resolveram me tirar do prêmio multishow. Só que as pessoas me pediram muito. Fizeram um mutirado. Aí fizeram um totem meu, mas não me não, não colocaram. <laughs> mas colocaram um totem meu. Hmm. Ah, entendeu? Aí eles entenderam, olha, não dá. Não dá sem você. Aí hoje em dia eu vou. Eles imploraram pra você voltar? Não, não precisa, não precisa fazer muito, não. <laughs> Só chamar mesmo, pagar. Né, que é o que eu julgo importante. Eu nunca vi vocês lá no outro show. Acho que a gente nunca vai. Não... O Felipe Neto já foi. Vocês têm problema com o Felipe Neto? Não, mas não. ele é muito famoso assim. Ah, eu não acho o Felipe Neto tão famoso assim. É o maior canal do Brasil, pô. É maior. Eu acho que números não quer dizer nada, assim, sabe? Eu acho que vocês ficam muito apegados aos números, né? Ah, é maior que o Flow, maior que o Cose, maior que, sabe? Às vezes números. Você acha que esse é o nosso problema? Eu acho que número não quer dizer qualidade. Sim. Vocês têm que não, vocês não podem ficar presos, principalmente ele, que eu, que eu sinto, né, que eu, de energia assim, sabe? Ele te coloca muito para baixo. O Felipe Neto? Não ele, seu amigo. Ah. Ela não sabe nem meu nome. <risos> <risos> ah, tá tudo bem. Ele. O, o outro gordinho. O do cabelinho. Mas obrigado pela sua dica. Eu já sinto isso há algum tempo aqui. A equipe do Pode Passar sempre fala. Sempre quando o Igor chega, todo mundo fica assim. Incomodo. Eu falei que o, o Igor é assim. Isso, o Igor. <laughs> é Igor, não? Isso. É, Igão? Igão. é Igor? Igor. Igor? Ah, seu nome é Igor? Sim. Hum, legal. Gostou? Gosto, acho. Eu... Sei lá, eu acho que todo o Igor é meio zoado, assim, sabe? Todos os Igor que eu conheci, pelo menos, tá. na escola eram super zoados. Mas com o Igor ou com H? Sabe que eu conheci um... Não, não com dois é com ruim. I. Não, com mas é o, é, o, que, o Igor com H era o mais zoado. É o problema, pô. O, o Igor é o problema. mais o zoado H. era mais zoado. Não, mas Igor com H é ruim. Não dá. O eu... seu é com I só. Sim. Tem acento no I? Não. Não tem não, pô. Ah, não nasceu pro hype então, sabe? Porque também não tem um diferencial. Mas seu nome, seu nome é qual? Xanaínas. Aí que eu coloquei o apóstolo com S agora. Depois eu. Aí, mas antes era Xana com um H no final. E... Só que aí eu coloquei, né? Blogueirinha de merda. E depois eu tirei o de merda, blogueirinha. Mas. Era tipo, Alexana. Aí eu também já usei Alexa também. Só que aí não dá pra você ser Alexa, né? Vai ficar disparando tudo dentro de casa. Ah, é, é. E é. eu tirei Verdade. antes da, da Alexa mesmo começar, sabe? Tô te e, copiaram, a hoje, Amazon. Hoje. <risos> caralho. Ela <laughs> foi. Mas hoje. Mas hoje é o quê? Hoje é a Alexana? Hoje é. Era, já foi a Alexana. Chanaínas. Alexana. Não, hoje, tipo, pros íntimos. Xana. E, assim, quem me conhece um pouco mais, mas não muito, Xanainas. Tá com a aposta, se for marcar. Pô, é muito bom. Xanainas, né? Xanainas. É e. Mas é blogueirinha, Parece né? Parece nome, é o nome de um fast food. E aí, tipo, quem me conhece, mas não é. Tipo, não é fã. Na verdade, o fã, que é meio amigo, é blogs. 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 Caralho. É. Mas agora como eu vou pra Europa, né? Então tem que ser uma coisa mais global, vai ser Globs. Entendeu? Ah, vai ser Globes Vai ser é global, né? É, que eu sou da Globo, né? Mas eu, assim, Kéfera. Eu acho que toda entrevista é sempre bom a gente fala sobre isso. O que, que você almeja para seu futuro? Onde você vê? Porque você tem 19, você com 30, o que, que você imagina como que você vai estar? Ah, eu acho que eu vou colocar muito procedimento estético, acho que eu vou colocar, fazer rino, né? Não sei, gente, porque é na época de vocês, né, a internet era o futuro. O é. futuro é agora. O que, que vai ser o futuro? Se não for a internet. faz Mas o Onlyfans é da internet. Sem a internet, como você vê o futuro? Não tem. Não tem mais, né? A internet chegou para ficar. Então eu acho que já chegou a hora dos alienígenas virem para cá, porque eu acho que não tem mais novidade, entendeu? Mas você acha que existe alienígena? Eu acho que existe, gente. Tá, falam que não tem, né? Ai, Marte, não tem, que não sei o que, é tudo não tem. Tem. Tá, ninguém foi pra lá pra ver. Mas como você e fala com foi... essa convicção todas? Porque tem que ter, tem que ter alguém para mudar, entendeu? Não dá pra você ficar nisso aqui, vai ser muito ruim o tempo inteiro. Tem que atualizar, né? É. E você acha que o E.T. vindo, ele ia, ele ia dar uma renovada no mundo? Ah, eu acho que, tipo, ia mudar muita coisa, né? Porque o E.T. é muito tecnológico, assim, eletrônico, né? Por conta da nave espacial, né? Eles fazem muita coisa lá. Então, eu acho que seria uma boa transição. Porque, olha só, antes da gente, tinha quem? Os macacos tiveram essa transição do macaco o homem, pro ser, homem, homem, do ser humano. Então tem que ter, entendeu? Mas você acha que a gente não vira ET, então, se a gente vira do macaco? A gente já vai ser velho, já não dá. Agora, não sei se foi uma coisa assim também, né? De outras vidas, sabe? Aí, na outra vida, a gente pode vir ET. Hum. Entendeu? Ser uma influencer ET. Mas não vai ser a gente, não vai ser com esse roxo. A gente, a gente vai ser o feio, sabe? Aquele negócio que vai, vai crescendo, né? M mudando. Uhum. A gente vai ser os primeiros. A gente vai ser feio pra eles, sabe? Verdade. Eles vão ser uma cor lilás, tu, hum, lilás, né? Roxo. Mas você vê eles cabeçudo, olhão, ou, ou eles vão ser ter mais. Antigamente não era. A gente não era meio cabeçuda e foi mudando a cabeça. Eu, é que será que a vai diminuir eu sou mais? da primeira geração. A gente então. é da primeira geração. <laughs> Eu sou da primeira leva. Primeiro lote. Será que a gente vai aumentar mais ainda? Não, pelo menos. Ou vai coisa. diminuir? Não, acho que diminui. Tu acha que diminui? É, vai depender muito, assim, também, né? É, do, do, que for, do que a gente vai precisar, sabe? Pra gente também evoluir, entendeu? O ser humano vai ter que fazer isso. Só que o ser humano de hoje não tá fazendo. Vocês começaram com, na internet fazendo palhaçada. Bobeira. O vocês eram para ser o futuro da nação. O que, que vocês fizeram? Merda. Entendeu? Agora, olha para trás e responde para a pessoa que vocês eram o futuro da nação. Será que ela confiou demais, depositou muito em vocês? Vocês estudaram com a particular? Eu estudei um pouco. Eu não... Um pouco? Até meu pai ficar duro e eu voltei. Pro não depositaram muito em você? Não investiram muito? Eu sempre fui da escola pública. Você foi sempre particular? Então, é, sempre até fazer faculdade, na faculdade, né, óbvio que eu fui pra uma pública. Pública, não muito pública, assim, tipo... A USP é pública? É. Então, a USP é uma pública boa, não é? É, bem boa. Não, falando sério. Oxi, eu tô falando muito sério com você. Muito boa. Tu fez USP? Não fiz nada. Ah, não? Fiz seis meses de junho e nove. Ah, mas eu não conheço. É, então. Eu Aquela fiz que USP, é sempre 10. Mackenzie. Mackenzie é particular, que eu sei. Você estudou quando eu tava loiro, eu tava na Mackenzie. Você estudou só jornalismo? Não, então quando eu tava loiro, eu fiz odonto. Eu tava na Mackenzie. Hum. Uh, mas você, você é pós-graduado já? Já. O quê? Em odontologia. odontologia? É, hum. claro. Pós-graduado, né? É quem terminou a faculdade, né? Tipo, você não a terminou a de odontologia? <laughs> É que Foi curso técnico. Ah, Em que. medicina, que eu fiz pra terminar logo também, que eu não tenho tempo, né? Fiz curso técnico em medicina e odontologia. Só que na época, de foi muito foi muito triste, assim, pra mim, porque eu oh, tive porque que ficar eu... loira. Eu pintei o cabelo de loiro. Você, tinha Você o cabelo de loiro. Você tinha que andar de HB20 branco? Uhum. Hum. E tipo, não sei por que as pessoas acham que a HB20 é caro. Não é um carro caro. É um carro popular, a HB20. Sim. Hoje tá uns 70 mil. Exato. 70 mil? Nossa, tão feio e pequeno. <laughs> Meio... não é não eu já tive um HB 20 era... usado assim tipo não foi da loja né é, usado, usado seu carro é usado não Por você mim? tirou da não sei mas você pegou da loja <laughs> mesmo com cheiro de novo uhum. né sim e é qual é tipo carrão eu tenho dois qual um Evoque e um Audi TT ah mas esses não são tipo um, né não não são carrões assim e você você sabe dirigir? Sei. Você tem carro? Tenho. Não é igual dele, né? Não é. Ah, então deixa. O dele é tipo, é o começo. <laughs> X1. Mas peraí, calma. É, é você que tem canal há mais tempo? Sim. Ah, então você conseguiu. Você conquistou antes. Ele tá começando agora, tá conquistando é, agora, é né? É, tipo isso. Não, ah, tem né? muita coisa ainda para conquistar. Só que tudo provavelmente foi com seu dinheiro ele tá vindo daqui pela o carisma que lhe falta as bobeiras, as bobeiras né é. eu quando comecei o pode pro já cuidado tava hein já tava rico com o pode tu já tu já viu que ele fez com um coceiro vi mas eu sei que é momentâneo é mas é nesse momento aí ó do Conselho também foi momentâneo hoje em dia tá lá fugido. tá lá bebendo muito <laughs> entendeu mas ele gosta de beber sim Sim, mas tá aí, entendeu? Jogado, sabe? Até, até inventou um podcast pra ficar longe do garoto. Quem aguenta isso? Não aguenta. É é isso verdade. que eu tô falando. Eu falei de coisa de Eu falei pra, pra quem? <laughs> ah, tá. Eu falei essa coisa de energia. Cuidado com ele. Com Obrigado. o Igor. Com o Igor. Como que, é, como que eu me chamo? É porque você tá dando exemplo, você tá dando <laughs> dica pra algum que você gosta, né? Sim, então, lógico. Tipo, como que eu me chamo? Você Tem cara de Marcos. <laughs> Caralho, da <uma> moça. <laughs> Mítico. Mais melhor. É... <laughs> Síndico? <risos> Mítico. É estranho assim mesmo. Mas meu nome é Tiago. É mi... Ah, tá, Thiago. Ah, vai. Tipo, Tiago, Marcos. É tudo, é, tudo, é igual, mesma tudo, igual, tudo é. da Bíblia. leva Tudo da Bíblia é. Tudo igual, tudo igual. Uhum. Mas, pô. É isso. Obrigado pela dica. Eu sempre fico muito feliz. Às vezes vem pessoas que me dão essa dica, só que quando me colocam num cantinho, me chamam, você não, eu achei você muito corajoso de poder falar ao isso. Vivo. no ao vivo. Eu só falo com ao vivo também, né? Vocês viram? Quando eu cheguei eu não falei com ninguém. Verdade. Mas no ao vivo, lembra que eu falei para vocês? Cheguei não falo muito, porque minha vida é um está aberto, gente. Não tem porquê. Caralho, eu eu gostei onde? dessa. Minha vida é um insta aberto, Caralho. mano. Eu Se eu não converso. namorasse, eu ia querer ficar com você. <laughs> Por que, que você riu? Aí, você eu leva foi... uma cantada assim, você não iria rir? pois foi muito sincero. Eu ficaria feliz. <laughs> Por mais que fosse dele, mas eu ia ficar feliz. Porque ele deixou um sentimento florar. Sim. Então eu achei bonitinha. Você deixou ela sem assim, graça. Para com isso, idiota. Eu já estou acostumada também. É. Tem muita gente em cima. É que eu tenho muito fã, né? Tenho muito fã. Já aconteceu algum caso com você de, de sabe? Já viu atores, artistas aqui falar, ah, já invadiram minha casa, já invadiram meu hotel, meu carro. Já aconteceu essas coisas com você? Sabe que já pior que é verdade. Uma vez um fã ele invadiu lá na, na produtora que eu faço parte. Né, invadiu. Só que no, no caso ele queria um vídeo para a escola dele, que era uma gincana. Aí ele, ele precisava de um vídeo com um famoso. Aí ele foi, invadiu e conseguiu esse vídeo com o um famoso. Se que, que era eu, entendeu? Fazia parte da prova e ganhava não sei quantos pontos. Será que ele ganhou? Ah, não sei. Você fez Mas o eu vídeo? Bem, eu fiz, eu fiquei super nervosa. Como que era um vídeo? É um beijo pra classe. Não, meninas. E meninos, tuto gente, um beijo para vocês do grupo tal, Laranja. Entendeu? Eu acho que eles ganharam com seu salve lá, bem importante. É porque é difícil, né, também, é encontrar famoso. Você não acha um saco da entrevista? Porque às vezes você já, você já é um Instagram aberto, né? Você já é um Insta aberto, já, as pessoas já sabem tudo da sua vida. Aí você vem aqui, vai ficar mais de uma hora de papo furado com, esses, com outros caras. Você não gosta? Você acha interessante a entrevista? Eu acho, assim, eu acho que a entrevista, ela é interessante pra pessoa que tem um trabalho a se divulgar. Eu não tenho um trabalho, porque eu sou o trabalho, entendeu? Hum. Entendeu? Um projeto, sabe? Aí eu acho importante pra pessoa, tipo, pagar na né, Globo. Muitos pagaram pra ir no meu programa. Hum. Sabe o que vocês já ouviram falar agora Groove? A gente é muito fã dela. Essa aí, a gente... Ela já veio aqui? Não. Não, não é. só pagando ela. Não, ela, no caso, na época, ela pagou pra, ele, pra hoje Deus. em dia ela ser o que ela é hoje. Né? Ah, então ela tá aí o segredo. Então ela deve né? tudo a você. Não, foi uma ajuda, assim. Ela foi no meu programa, foi no do Danilo Gentili. A tá primeiro no seu? Foi primeiro no meu. Caralho. Você no não dia. acha ela maravilhosa? Então, eu acho, eu acho porque hoje em dia tá muito bom falar bem dela, né? Ah. Se falar mal, pega mal pra pessoa, assim. Sempre. Mas, na real, você queria falar bem ou mal? Não, ela é uma excelente cantora. Uma excelente artista, ela. Entendeu? Uhum, eu sim. gosto. Não, ela é maravilhosa. A ela gente ou a Pablo. Pablo? Puta, aí você fudeu. É, tem que te escolher, tem que escolher, não tem como. Eu escuto mais ela. Glória, a Glória Groove. Groove. Eu então sou... você prefere a Glória Groove. Eu sou Tim Pablo. Você Vai. é Vitar Love? Sou Vitar Love. <laughs> sou. Você é Vitar Love? Sou. Eu, amo, ah, eu sim. amo as duas, mas. A Pablo é muito bonita, já trouxe é ela. Mas assim, um show, puta, eu não sei, o show da Pablo deve ser loucura, deve ser muito bom. Eu achei cansativo. Ah, sério? <laughs> achei cansativo o show da Pablo. Mas a você a já falta, foi da. Falta, falta ainda. Você já foi da Groove? Já fui em show de muita gente. Já, já fui no da, Gu... da Glória Groove, né? Porque eu pedi o ingresso. É, da Pablo, eu já queria pedir, mas ela não respondeu. Uh, já fui no da Anitta também. Aí também já fui no da Ludmilla. Nossa, é uma galerinha boa, hein? Sim, eles sempre me chamam, sabe? É bom pra eles, é importante, né? Você divulga, né? É, é um story se você falou que tava lá no show, todo mundo. É no próximo, todo mundo vai querer ir. Uhum. Entendeu? Você então... tem quantas views no Stories, assim, em média? Ah, 200, não é muito, porque eu não tô polemizando. Mas quando polemiza. Entendeu? Nossa, 2 milhões, 3 milhões, 4 milhões. Entendeu? Acho que você devia polemizar mais. É, mas hoje. É porque na época que eu polemizava. Não tinha o cancelamento, né? Então era muito mais fácil. Você tem medo de ser cancelada? É, que eu já fui cancelada, né? Então, eu perdi um filho. o cancelamento? Por... Ah. Não, o cancelamento veio, entendeu? E aí eu tava grávida de um youtuber, que era o Ted, não sei se vocês conhecem. Eu conheço, pô. Eu tava grávida dele, que a gente namorou. Ted é um gostoso. <laughs> Ted é um gostoso. Fez bem. Mas <laughs> fala que ele tem ejaculação precoce. E o pinto fino. Eu também já ouvi, assim, já vi, né? Mas. É. Mas ele é engraçado. É, e tipo, na época foi bom também, porque foi um namoro muito. Foi, foi para agradar, assim, o público, sabe? Foi muito midiático. Foi, né? porque ele, ele também tava lá no multishow, né? E, a gente tava cobrindo Lola Palusa, entendeu? A gente não se conhecia. Ah, foi era, lá. É, era só para ser uma pegação depois do show, entendeu? Foi no próprio Mas aí, Lola? Foi no Lula. Nem deveria falar isso, né? para não queimar, tipo. Porra, Mas o não contou isso pra gente. Ah, ele já veio aqui também? Já, já, veio no começo. Tem que voltar. nisso, tem que voltar pra gente falar disso aqui também. Fala de mim pra ele, porque ele não tá me respondendo mais. Tá Eu culpa. chamo ele pra fazer as coisas, sabe? Pra entrevistar, não quer. E aí, não, tipo, não é ele que vem falar comigo. Eu pedi o número dele, ele não quer me dar o novo número dele. Ele também, assim, também depois que a pessoa começa a namorar, né? Ele tá namorando? Nossa, cuidado que ele tá namorando. Tá. E aí, tipo, não começa nessa coisa Não de ter tempo. Uhum, é. Chama ele pra ir passear. Não que... Ele, não, não, tem que ficar sim, com a minha mulher. Sim. Então, vamos passear. Ele, não, não, não. Aí você acabou perdendo o seu filho por conta do estresse do cancelamento? Foi, porque eu, quando eu fui cancelada, eu tenho uma amiga, que é amiga do TED, inclusive. Não sei se ainda é, né? porque o TED para de responder as pessoas. Mas, é, é sabe quem é a Júlia Molina? Sei. Já ouvi quem falar. é ela? Ela é a ela, né? Sim, mas pelo que você conhece a Júlia, né? Por você. Pelo meu cancelamento? Muita gente conheceu ela através do... Porque que você divulgava bastante ela, né? Não. Indiretamente. Sim, pô, se você... Não. Brigou, não? Não, foram um show que a gente fazia. Né? Chamaram ela pra fazer um negócio lá. E aí foi, ela ela se acidentou. Ela caiu de um triciclo. Nossa, mas ela se machucou inteira. Tadinho. E a gente tinha uma piada que era, tipo, da montanha, sabe? Ah, tá na montanha, tá na montanha. Piada besta mesmo, sabe? De criança, coisa de criança. E aí foi, aí eu fui e, e não vi que na foto que ela postou tinha um provérbio, ou um salmo, não lembro agora o livro. E aí, eu não vi, aí eu fui e comentei, amiga, caiu na montanha. E aí eu fui cancelado Eu acho que nesses dias, páginas de fofoca não tinha muita coisa para falar, entendeu? E aí foi, eu, eu fui cancelada, chorei. Só por desativei isso. o Instagram. Nossa. Só caiu na montanha? Sim, eu tinha dois milhões de seguidores, perdi, fui, fui pra menos de um milhão de seguidores por conta disso. Entendeu? Pra mim foi muito triste. Aí na época eu descobri que tava grávida, perdi o meu bebê. Nossa, dá até à vontade. Não, não, não. Calma. <coughs> Desculpa. E o Ted não deu nenhum suporte, sabe? Não deu um apoio por isso. Então pra mim foi uma época muito difícil. Cara, eu não sabia que o Ted era tão desgraçado sim, assim. Sim, e aí não quer responder. Não quer ir na minha live, não quer ir no, no podcast. Mas você deu a volta por cima, né? Não, sim, dei a volta por cima, mas assim, agora o Ted tá namorando e eu não. Entendeu? Isso é muito chato, né? Era pra vocês Porque... estarem namorando. Não, era pra eu arrumar um namorado primeiro que o Ted. Pra ser tá namorando você tá... ah. É, agora ele tá namorando outro menino que eu não sei nem quem é. Entendeu? Eu não sabia que ele namorava o Luba, né? É verdade. Bom, o que que eu não tava... sabia disso? Não, mas eu sabia de boato só. Gente, tá na cara. Eu acho que eles falavam isso pra todo mundo. Que é o seu sonho de consumo assim? Se fosse, ah, namoraria, sem pensar duas vezes. Talvez, tá? Talvez o Chai Suede. Talvez. É, porque eu não vi, ele não, não entendeu. Você, Por... sabe, você não sabe a vibe dele também. Né? É, é que, que na verdade ele não mandou nenhuma nude, eu não sei, sabe? Não vazou nenhuma nude do, do, do Sh's Hyed. Então, tipo, como é que eu vou ficar com alguém que eu não, que eu não vi? Entendi. Eu primeiro tem que ver pra saber. Ah, mas ou você só namoraria focado no sexo. Nude. Então, eu acho que todo mundo hoje em dia, mas também é a geração. Z. Ah, você tá... tá bom, verdade. Você tem que ver a peça antes, né? Você é. <laughs> é sempre importante. Porque a maioria da, da, dos homens acha que a mulher quer ver paupa uh, acha quê? que é bonito um pau. Um pau parece uma linguiça de churrasco toda deformada. A mulher gosta de ver o tamanho da protuberância do, do negócio. Ou <laughs> eu tô errado. É, sabe o que eu fui numa Pra pe... saber se vale a pena se uma vestir, se que e trombar o cara. Pegar Mas o uso, eu, né? eu acho isso, sabe? Então. É que o negócio mole é muito feio. Eu fui numa peça agora. <laughs> é horrível. E assim, eram vários homens. Nu, porque sou, né? que eu sou, que eu sou do tablado, né? Que eu sou do teatro, ó. Isso é arte. Mas isso aqui não é madeira? É. É. Ah tá, que eu vi como se fosse um ferro. É madeira, é madeira mesmo, madeira, né? madeira. Madeira. Vocês mataram uma árvore pra, pra colocar aqui? Jamais. Mas já tava. Mas se é madeira. Ah, já tava? Já tava. <laughs> já tava, moto, já tava. Já tava em ah, tá. estado de decomposição já. E aí. Eu tava falando de quê? Nossa, que eu falo Do tanto. Chai Suede e aí... Da, da... Ah, da Nudes, peça, né? Da e aí, peça. tipo, era tipo, pra mais de 12 homens, entendeu? De, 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 de diferentes paus que tinham lá. E aí, tipo, você olha, te, você fica impactado com aquilo ali. Mas depois você vê que não é tão sexual assim, entendeu? Que é arte. Não, mas é sério, não fica sexual, sexual, uhum. sabe? Por conta de, também das coisas que estão falando, fazendo, né? Mas se eles tivessem tudo de pau duro, então, que faltou. Eu sinto que faltou. Ah, você acha que precisava ter uns de pau duro mais ou menos ali? Pelo menos acho que eu queria ver. Ah, assim. é, então você é importante, porque tem gente que julga o pau alheio. Porque, tipo assim, o pau mole. Pô. Eu vi um pau mole esses dias aí. Eu também. Vi. A gente ah, viu um No Vila JK. Nossa, mas eu vi um pau lá? muito pequeno. Tava tendo o Luan City. O Bruno Santana. Aí a gente foi convidado, a gente foi. Aí vocês viram um pau no show a do A gente tava cara. no banheiro olhando um pau do outro. É. Júlio Cossiello. Ah, assim, ah, é que homem quando vai no banheiro fica olhando o pau sim, do outro. Sim. É normal, normal, né? Normal, normal. Uhum. Aí a gente foi analisando o pinto do outro. E aí chegou um gordaço. E eu... Não Mas, mas é o jeito que você fala. É o jeito, é, que, você o jeito fala. que você fala. É também, né? E daí, né, daí então? que ele é gordo? Mas ele Qual era problema? Um gordaço. <laughs> Entendeu? Era gordo, é, eu gordaço. eu nem E até falar. Pra não falar assim sabe ficar falando gordaralho assim bagarada não e aí chegou uma pessoa chegou não. uma pessoa gorda tá chegou uma pessoa gigante. Chegou, uma peço... chegou uma pessoa só chegou, chegou uma pessoa tá. não precisa fa... ficar falando Calma, detalhes é do corpo a dela terceira vez ela vai te eu já falei chão, nossa, chegou uma pessoa isso e mostrou o pinto e parecia uma bixiguinha. Nossa. mostrou ou você que olhou ela não ia mostrar não, a gente tava <laughs> conversando assim aí o um amigo dele falou vem cá e ele já sabendo que. Ele já sabia o que, que era. Ele puxou assim e falou, ó! Ah! E eu fiquei <laughs> impactado com aquilo. Eu falei, gente, olha o tamanho dessa pizza. Era muito pequenininho, mas muito bonitinho. E por que, que ele ia mostrar? Porque ele sabe que, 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 que entre homem, aquela coisa ali. E Tava ele... rolando essa vibe lá, não é. era. Mas era pequeno, por que ele ia mostrar? Porque ele é da zoeira. Não, porque ele é super empoderado e não se importa. Se é grande ou pequeno. Mas será que o eu pau que dele é era pequeno ou o corpo dele era grande demais? Bom, vocês falaram que era pequeno, então vocês julgaram pequeno, eu não vi, então eu não sei. Porque tem essa, né? Tipo assim. Essa mesa é grande. Mas perante ao mundo, ela é quase nada. É, perante o estúdio, ela é grande, porque eu achei o estúdio de vocês bem pequeno. Sim. A Luiz é Vocês tinham que ter também. investido mais. O Lula reclamou do nosso estúdio também. Sério? Ele chamou de Mokifo. <laughs> É o porque... que você acha? Não, não. Não é um o que. Acho que precisasse de um stylist, assim, sabe? De um... De um designer. Entendeu? Entendi. Quem fez? Foi na permuta? Não. Bomba. Se foi, ainda fosse, né? Foi pago. É, então, né? Foi pago. Pois é. Sabe, tinha que... Olha, assim, coisa que dica, eu sei, sim, tá? Vai na moral. Na boa, na moral. Eu boa. produzo conteúdo, é, conteúdo pra internet já, há, o quê? 3, 4 anos. Não entendi, Então, eu sei. Tem que ter uma luz de fundo. Eu... Tá, eu tô aqui. Mas, ó, a gente tinha que estar ali mais pro início, entendeu? Então, ó, talvez a mesa um pouquinho maior, sabe? Mas não muito. Pra ter uma luz de fundo aqui. Tá faltando, não tem uma luz de fundo aqui. Atrás tem que ter. Atrás de você tem uma luzinha, ó. Mas, ao o supla atrás de você. Nossa, vocês sabem que eu ganhei esse prêmio da MTV também? O Miau? Aham, uhum, eu fui a primeira blogueira que ganhou no, em 2018, né? Que foi a primeira vez que teve a premiação, né? Foi? Foi. <laughs> Mas acho que, foi. acho que foi. Você foi lá receber? Fui. Foi na TV. A gente foi indicado e nem apareceu em nada. Vocês foram indicados e ganharam, né? Sim. Sim. Mas eles não falaram nada na... na, na, na... Como assim, não? Na transmissão, né? Acho que eles falaram na podcast, quem é que liga? Falaram vocês que não viram, gente. Tomara. Por que, que vocês também não foram? Porque Porque não a gente convidado. não convidou, pô. Não foram convidados? Foi quando? Isso, ano passado? Esse, é, ano passado, exato. Ah, ano passado dava para chamar, vai. 2020 que não, mas ano passado dava. Concordo com você, pô. Mas não chamaram não. Você já ganhou muitos prêmios? Já, foi, sou bem premiada. Ganhei o um prêmio Nobel. Sério? Por quê? O é, né? que você fez? Ah, eu já fiz muito bem, assim, né, para as meninas que me seguem. Já dei muita dica. Porque na época que eu comecei, a gente que era blogueira, a gente tinha que inventar alguma coisa, sabe? Para tipo, para não gastar muito dinheiro. Então, como, é, como dar presente pro namorado gastando um real? Caralho, como? Ah, pega um lixo, assim, recicla, entendeu? Pega uma garrafa pet, coloca uma vela dentro… O <laughs> namorado vai falar que eu não gosta? Não vai Se a menina lá ficou o maior tempão fazendo aquilo ali, olha que leva tempo leva muito tempo. Você feijo, não vai falar que não gosta. Ah, imagina a menina chegando no aniversário ele vai vir do com cara com o colar da Vivara né? e ganhou uma garrafa pet com uma que a garrafa pet com uma <laughs> E ele é o seu colar da Vivara. Né? Mas Beleza. é uma boa dica. Você deve ter ajudado várias meninas. Sim. E aí a gente fazia tutoriais, entendeu? Aí depois tutoriais de make. Então a gente sempre ia ajudando, sabe? Para para as meninas que precisavam fazer com o que tinham. Em casa, que era nada. Então, era assim, entendeu? Mas você já ganhou, tipo, pô, o Nobel é o máximo, mas, tipo é. assim, a gente vem pelos menorzinhos, assim, tipo, um Grammy, um. É, tá cantando, né? Aham. Uh -huh. um... Não. Nada assim? Não ganhou Grammy ainda? Não. Eu lancei meu primeiro álbum agora, ah, foi meu álbum de estreia, então o Grammy vai ser só no... Ano que... ano que vem, né? Ou esse ano, né? Esse não... ano, é. Vai ser esse ano. Mais pro final do ano, entendeu? Multishow também. Então, tipo, vai ser mais. Pro... é tudo, tudo acontece mais no final do ano, né? É, no início do ano não acontece muita coisa, né? É muito ah. ruim isso, sabe? Por isso que eu vou sair do Brasil. Nossa, ficar no Brasil me dá dor de cabeça. Eu não aguento mais ficar no Brasil, gente. Vocês gostam? É o que a gente pode, né? <laughs> é. Ah, gente, mas vocês conseguem, vai. Tipo, você mudar. O Alex mesmo, ele não gosta. Ele tá aqui só fazendo a grana para voltar pra Austrália. Ah, Olha lá, Austrália. ele confirmou, porque é verdade. Morava na Austrália. Nossa, gente, como você vai ficar com alguém da equipe que você sabe que vai se mudar e que só tá com você por Por isso que a gente fala pro Gabriel, Gabriel, além de você não fazer nada, pelo menos presta atenção no que o Alex faz, porque já já vai embora. Mas ele não presta, porque ele tá no mesmo lugar, foi o que você falou. <laughs> Eu falei, Ana, <laughs> mas, mas ele tá aprendendo. Ele tá aprendendo. Ele tá aqui há quanto tempo? Então, vai fazer um ano, pô. Que isso, gente? Ele tá aprendendo em um ano? É, é uma... Muito intensiva, é muita, muita coisa. Nossa, mas é nada mesmo o que ele faz, sabe? E é a mesma posição. Os mesmos braços cruzados. <laughs> o outro Todo também... Todo dia o com a mesma aqui, roupa, provavelmente. Foi essa semana contratado. Ele tá lá. Pelo menos... Ele tem cadeira! O Gabriel que tá anos é mais foda ele tá em pé, ó. É que a gente Ai, é uma mano. ONG, né? Tipo assim, uma ONG. Do Flow, de quem trabalhava no Flow, óbvio. Não Isso. sei se estou falando muitas vezes do flex é que eu sou muito fã. Não, não tem problema. Tem que falar mesmo. Aqui é um programa que a gente tem que falar mesmo. É, mas assim, tem assim tem investimento, você, você investiu, né? Foi mais ele, né? Foi. Porque Quando eu comecei depois... o Podpaw, eu já tava rico. Eu <laughs> peguei ele para puxar, para ajudar ele. Sim. Pegou pra me criar. Então tem investimento, porque a câmera, ela mexe. Sabe que a minha câmera também é a mesma, né? 4K. Eu falo, eu falo de maquiagem no meu canal. Então tem que ser 4K. Tem que focar bonitinho, né? Sim, tem que focar. E aí eu peguei uma câmera 4K. É bom. Só que ela não se mexe desse jeito. Eu gostei que a câmera se mexe. Você gostou? Aham. Uh -huh. E é automática. Não é, né? E é verdade. A hum. principal é a que tá me se mexendo, não, né? Não, a principal, não, é, a principal essa é essa aqui, ó. Todas são 4K agora que eu tô vendo. Todas. Todas. Gente. Dá muito dinheiro esse negócio. Nossa, isso aqui também funciona? Funciona. Ah, vocês estão brincando, gente. Funciona. Nem essa, precisa essa de aqui tanto. É minha, essa é dele, a do meio mostra todo mundo, a debaixo dá aquela, aquela coisa. Peraí, que... vocês, vocês mostram a plateia? Uh, não, a plateia tá não. Nem. Ah, não. Não, a gente não a galera a moral para sabe... falir. A galera pra quem nem. é anônimo, nem aparece na porra desse canal. A galera não Mas sabe. Mas que é todo mundo que aparece então ali? Não, não tem. Todo mundo assim, a gente, nós três. Ah, juntos. tá, nós três. Isso aqui, ó. Essa aqui é a de geral da mesa. Sim, essa... mas aí ó. Essa aqui é a geral, né? Sim. Essa aqui é a minha. Exato. Isso. Essas duas aqui é uma para cada um. Isso. E a que se mexe é só para se mexer. Só para dar é, uma. Pra O dar flow um... tem que se mexe ou é o diferencial? Não tem, não tem. É o diferencial. Quando eu te falei que eu copiei fiz melhor. A gente não dá sim ir, não. Sim, sim. Entendeu? Nossa, gente, é uma grande produção que tem aqui. Peraí. Esse estúdio é de vocês? Nossa. Calma aí. vamos Ou vocês ir. dividem com alguém pra ter toda. Não, não. Tudo não isso esse aqui? estúdio é nosso. Gente, no, o espaço não é nosso. A não, gente sim. paga aluguel, mas é tudo nosso. Caramba, Você acredita? Vocês são grandes mesmo. Agora que eu fui ver. Que eu vejo pela câmera, né? Só quem tem câmera 4K é grande. Pouquíssimas pessoas têm câmera 4K. Você analisa assim? Você chega num lugar. Ah, gente, eu só vejo vídeo em 4K. Mas a sua vi. internet é boa o suficiente, assim, pô. É, lógico, né? Eu sou blogueiro também, como subir vídeo pra, pra editarem, sabe? Nossa, esse vídeo vai ficar grande por conta da edição que eu fico pensando, né? É claro. Não é nem que edição. você tá cansada. Assim, não! não. <laughs> Ai, para. Não, não tô cansada. É, é edição que eu fico pensando, depois não editou. Claro que pensa. Não, Mas eu tô muito ansioso pros seus novos trabalhos da música, pô. Não vai ter mais. Acabou? Não, porque, assim, eu, eu lancei esse projeto agora desse <laughs> álbum. Levantou, se retira. Que isso, gente? Gente, ninguém nunca fez isso comigo. Nunca fui tão maltratada. Eu não que sei. falta de educação. Eu tô, com, eu tô com vergonha por ele. Nossa, ninguém nunca fez isso. Vamos o pau nele agora? Mas eu já tô fazendo isso já. Vai no banheiro e o banheiro é muito perto daqui. Então você é um cocô. Você vai ouvir? <laughs> A descarga você vai ouvir. <laughs> Nossa Você viu que ele levantou e não, nem pediu a licença Não pediu eu licença, só... ele saiu Sabe? Nossa, eu nunca, nunca isso aconteceu comigo, né? Pra também, né, quem era do Jô Tu tá esperando ver a descarga Ouviu? Não, não vi, não nem quero Você tá de fome É, você também Mas o meu tá, ó Ah, sim, Soltinho. é Soltinho uhum. É que o Jô não levanta porque eu acho que ele não consegue, né? Você quer ouvir, né? Vou ter que militar aqui. Você tá pedindo, tá né? Ruim, não é possível. Tá, não, voltou. Ih, nem voltou. voltou. <laughs> ele vai sentar, ele vai fazer o quê? Ele vai fazer outra coisa. Ah, e traz uma pra mim também, por favor. Essa foi não, pra você. E fica passando não. em cima, na frente da câmera, gente. Nossa, é errado. O programa é meu, eu posso fazer o que eu quiser. Ih, falou que o programa Ih, é, que, é dele, que grosseria, que, que grosseria, nossa. Sai, levanta, grosseiro. E você tava falando que eu que tinha uma energia ruim. É. Né? Caralho, né? No final eu mostrei que eu, quem eu sou, é tipo o BBB. É, nossa, é. Pra quem você tá torcendo o BBB? Pra ninguém. Pra Jade eu não torço, né? Aquela blogueira eu não vou torcer pra ela, de jeito nenhum. Tá? Eu não vou torcer. Eu acho que eu tô torcendo pra Bruna Gonçalves, a namorada da Ludmilla. É assim, a Bruna tem uma sala dela, entendeu? Que só ela tem acesso para ela não ficar se expondo muito, para ela não fazer nada. Eu acho que tá certo, entendeu? Vai fazer o quê? Um milhão e meio, ela, tem, ela já tem. Você tem um milhão e meio, né? Não. Você tem, óbvio, né? Tem. Só essas câmeras aqui. Quem tem essa câmera tem um milhão e meio. E a casa de vocês, vocês não gravam o mesmo nada, gente? É, Eu gravo, até demais. Não, grava assim, tipo, pro canal. Ah, não mais. Eu queria voltar, mas não vai. Não vou, é difícil. É, que é tá mais na cara dele aqui. que ele queria voltar. Mas é lógico, mas assim pra voltar, ó, você tem que aproveitar enquanto você é solteiro. Coisa boa. Tá. Falei que ele tem uma energia ruim, mas não já não você acha tanto. <laughs> e riu para caralho. <laughs> Aí você me deixa sem graça, mano. É, muito sem graça. Ele é, é muito. Assunto. Ele gosta de. Me uma me parada parecendo. muito íntima, Sim, mano. agora vai parecer melhor também. Caramba, você tá sem sutiã? <risos> <risos> Tô, eu sem sutiã, mas eu também não vim com muito decotado. Não, tá. Não um tá tão sensual assim tá também. Tá linda, tá linda. É que eu sabia que eu vinha pra uma gravação, né? Mas tem gente, tem blogueira que quando sabe que vai gravar. Passa muito iluminador. Aí que elas vêm, viu, pra causar. Você acha? Eu acho. Que tem pra dar em cima de você? Não, em cima de mim não, porque eu não sou. <laughs> ninguém me olha e fala assim, uh, que baita, rapaz. Mas eu tô falando. Eu você pega ninguém, não. Eu olharia. Ah? Eu olharia. Você não pega ninguém, não? Só minha namorada. Ah, é, tu namora, né? E tu, tu pega alguém? Hum. Com toda certeza. Tu pega alguém? Não, não tô falando isso para para te diminuir nem nada, não. Só tô perguntando mesmo. Não, eu te entendi. Ah, com certeza, né? Solteiro. Já pegou famosa? É, tu já ficou com famosa? É. Tu já ficou com blogueira? Não, não é, precisa falar não quem é, é, só perguntando se você já ficou sim. com blogueira. Mais de um milhão? Sim. Cinco milhões? Não lembro, mas eu acho que não. 5 milhões é. Na mais. época, né? É. Pelo menos na época, não. Não, mais que cinco milhões, não. <risos> <risos> pretende, pretende. Sim, logo pretendo, mais, logo mais. mais a gente tá entrando nesse nesse ambiente aí. <laughs> blogueirinhas me chamem, eu adoro vocês. Quero entrar Vou nesse te contar. Mas você só pegou, mas não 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 levou muito a sério. Ah, porque blogueirinha, blogueiras, elas não elas não querem muita coisa séria. Você gosta de coisa séria? Sim, na verdade, toda blogueira ela ela no final das contas querem uma coisa séria, entendeu? para construir uma família, continuar filmando, para continuar vlogando, né, para gerar conteúdo. É verdade, entendeu? né? Uma entendeu? família vende, né? É, eu, você que namora, você tinha que estar tá ainda fazendo pro seu canal, porque você namora. Você devia não. Gra gravar e quadros com a mina dele, né? Mas é, toda toda blogueira faz isso. Às vezes ela quer e não quer falar para você. Mas eu não sou blogueiro. Mas você não, falava é? da sua vida. Sim. Você falava de quê? De videogame, essas coisas, de games, né, de futebol. De futebol? Sou do fute. Você falava de futebol no seu canal? Também. Viagens, assim, quando eu fazia viagens. <laughs> Surpresa meu futebol. Nossa, mas eu nunca vi alguém um canal assim fala, para falar de futebol. Não, por isso que eu fazia sucesso, eu era um dos únicos. Na verdade, o, o boy da boca rosa, ele é goleiro, é outra coisa, mas você não entendeu? <laughs> ele é goleiro? Ele não é goleiro? Boleiro. Bo não é bo, boleiro. Não, falei goleiro, eu falei certo, tá? O Fred? É. é goleiro, é... goleiro. Ele não é goleiro, né? <risos> <Não>. <risos> o não. boy da Boca Rosa, né? Por... Mas ele é alguma coisa no futebol, não é? é? é. Boleiro, boleiro, boleiro. Boleiro tá no meio do, do pessoal da bola, assim. Boleiro, boleiro. Ele era jogador tipo Neymar, não? Não. não. Ele é jogava Marcos, mais que o Neymar? Goleiro. Ele acha que joga, mas não joga. Ele se acha também, é outro. Ele, ele é ruim? Ele é... Não. Tipo ele assim, caía muito? Não. O que, que ele fazia de ruim, assim, o Fred? De ruim? É... Acho que, que vocês, nada, pô, ele, é, ele é bem bom no que ele fazia. Mas ele era goleiro internacional ruim. ou era só brasileiro? Brasileiro só. Ele, ele era goleiro mas do quê? Mas ele conversou, com, ele conversou com o Cristiano Ronaldo já? Conversou? Tipo, bateu um papão, assim. Mas foi pro mesmo rolê que o Cristiano Ronaldo, na mesma festa? Não. Na, não sei se em festa, mas ele em festa com o Neymar já esteve. Mas ele bateu um papo, assim, com o Cristiano Ronaldo. Esse mesmo papo, assim. É ó. que vocês acham o Cristiano Ronaldo grande demais, assim, né? Ele é o maior, pô, o cara mais seguido do Instagram, pô. É, mas ele não fala muito, não tem uma vida. É o que eu falei pra você, nem tudo. Ele é mete sobre gol, ter pô. Seguidores. Números, né? Números, sabe? Ah, eu já tá. falei isso pra você. Mas você não queria ter 400 milhões de seguidores? Não, sim, mas eu tenho que, eu tenho que, eu tenho que fazer por onde. Ele faz por onde, Cristiano Ronaldo? Não. Faz, pô. Não. Faz o quê, viado? Gol. Ele só joga bola, só isso. Só? Que... E o Fred? Não faz nada, aí já concordo com você. O Fred realmente é um jogador ruim? Ele não é jogador, ele é envolvido. É que pô ele tem bola. aquela coisa que ele gosta muito também de aparecer. Sim, ele é parecido, né? Sim, o Fred. Sim, sim, sim. E talvez isso atrapalhe muito ele, sabe? No... Você não tá aparecendo na câmera, não, né? Não não. Mexendo na câmera? Não. não. Gente, ele passou. Ele tá passando em frente à coisa. Vocês não tem um menor, né? No Flow é assim também, jogado? Não, lá tem diretor. Não, lá é certinho, pô. O diretor fala com vocês. Sim. Esse diretor fala com vocês aí, no ponto? Não. Às vezes, mas ele assusta quando ele fala. que tem uma voz fumante. <laughs> Vamos voltar a falar do Fred, vai. Que tá, eu não quero fala. ficar falando da sua equipe, né? Mas é. O Fred, então, é um jogador ruim. Ele, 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 ele tem, é. Ele. No Playstation tem personagem lá? Fred? Tem. Tem. Tem, tem. tem no FIFA, E tem. é bom. Ah, jogar com o Fred? É bom. Tem personagem dele. Tem. O Caralho. Fred tem. Tem. Mas, gente, mas pra ter personagem hoje em dia também, quem não tem? É verdade. Você tem? Não, no FIFA não, né? Eu não joga futebol. Tá. Mas também não tem jogo nenhum. Mas assim. <laughs> mas eu acho que, tipo, ele não ganha alguma coisa pra ter personagem dele, entendeu? É mais eu por avô. status. Tem que ter para ele ser, tentar se igualar ao Cristiano Ronaldo, que você tá falando. Tá. É, tá acho entendeu? que é. Acho que é isso. Entendi. Ainda mais sendo um jogador ruim, porque. Ah, tem o personagem dele, tá? Tem porque, assim, é, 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 visualmente falando ele é diferente. Mas as pessoas, para as pessoas quererem jogar, mas ninguém quer Querendo jogar com o Neymar, querem jogar com o Cristiano Ronaldo. Sim, você manja eu, de futebol? Eu conheço o Neymar, o Cristiano Ronaldo de de ver assim, de saber, de saber, é, é. Nem é de ver, gente. É mais assim que ele fez muito procedimento estético, né? Então assim, para vocês verem, o Fred, né, porque ele é o boy da Boca Rosa. Goleiro. Eu achava que ele fosse goleiro mesmo. Mas até o Fred, ele não fala mais de, de futebol em si no canal dele. Ele fala hoje em dia de outras coisas. Só mostra o filho, pô. Também tá nessa? É, Só nessa agora. É, na verdade, quando a pessoa mostra o filho, não é porque ela quer mostrar o filho pra parar de trabalhar. É porque o filho, na vida de uma blogueira, é uma nova chance de gerar conteúdo diferente. Dinheiro, no Entendeu? Dizer. Porque fica a mesma coisa. E eu não sei porquê. Todo mundo consome muito criança. Verdade. Né? É que é bonitinho, pô. Fofinho, criança. Sim. Então, eu acho, eu acho que é, uma, é fácil. É tipo, é, não é que, tô falando que fazer podcast é fácil. Mas, não, sendo bem sincero, não é mais fácil do que ficar toda vez, todo dia, de segunda a sexta, que nem vocês fazem no canal, de vocês falando da vida de vocês, ou, ou criar um conteúdo. Não estou falando mal, é sério. Mas eu acho que é mais fácil, não é? É mais fácil. É mais fácil, é. O, o Agora, o que eu, porque eu também tive, né? Então, o difícil é arrumar alguém que queira ir. Ainda mais quando você está começando. Teve sabe? alguém que negou? Teve o, Fre o, o Fred, não. O Ted negou. Ele negou. É filho da puta. E eu tô assim, até assim, ó, por aqui. Ele falou não. Ele falou agora não. Não tô no momento de podcast. E vocês me falam que o Ted veio aqui? Eu sou a ex dele, eu sou a ex-namorada dele. Mãe do filho dele, que não nasceu. Que não nasceu, esse não nasceu. não Entendeu? Mas não deixa de ser filho, né? É. Verdade, verdade. verdade. Cuidado aí, textão. Ele também pode mandar textão, viu? Cuidado, Cuidado com o textão, viu? Mas aí, Tete. Você é bem parecidinha com a Camila Loures mesmo. Você tá falando de novo do meu cabelo? Não, né? Não. Ah, tá. Mas é isso que eu acho, sabe? Pelo menos é isso que eu considero, né? Não, muito boas as opiniões, de verdade. Sim. E eu acho que a questão do Fred mesmo... É porque eu vi que é um assunto que vocês sabem falar, Sim. entendeu, de é, futebol, é do nosso meio, assim. É, né, do meio de vocês. E eu Aqui, ó, sou muito adaptável, né? Corinthians, pai. E você? Corinthians também. Ah. E você? Todo favelado é corintiano. E? E no Rio de Janeiro? Corinthians. É Corinthians? Corinthians. E você? É? Torce para quem? Ah, eu, eu vejo mais Copa, assim, sabe. Você é Brasil? Não. Ou Irlanda. Agora você é Irlanda, do time da Irlanda. Mas a Irlanda não vai muito pra Copa. Não, não, a gente é outro rolê. A gente é da Europa, né? Outro rolê. Não é muito Copa, é futebol. O Brasil é muito futebol. Sabe, né? A gente, você nem morou lá, você já tá. Já... <laughs> Eu já me sinto já da Europa. Eu me sinto europeia, entendeu? Tem, uma coisa tu... minha. Entendi. Tem traços europeus. Tem mesmo. Eu tenho mesmo? Tem. Tem. O que? O queixo marcado. É, iluminador. A abre cheque. A bistectomia, né? O ombrinho. O ombro, é, isso aqui é mesmo. Você tá esquecendo o ombro, no hein? Nossa, eu esqueci total, nossa. Vamos pôr essa parte, que eu esqueci do meu ombro. Seu batom é mate? Ele é mate, porém, tem uma cintilância. Não. Bonito. É dourado. E aí, ele é marrom, mas ele tem esse fundo dourado. É. Ah, droga. Mexi nele. Mas não sabe, porque ele é de, marco, é uma de gel. da boca rosa. Que? Só ia de é, gel. É, ela é de gel. Caramba, você é, é de toda gel. trabalhada. É, tem que ser, né, gente? Senão, ó. Tomei banho de lua. Como Dá pra que, ver pouco? Como é que faz pra tomar banho de lua? É pintar o cabelo de loiro. Do, do, do corpo. <laughs> é, entendeu? É um banho de lua. Banho de... Ah. Inventou esse nome pra ficar mais bonito, em vez de pintei os penteios. Não, penteio. mas não é isso. <laughs> não, não os penteio, Não, penteio é de... o corpo, entendeu? Você Sim. é um banho de lua, porque você fica branco. Era isso igual que a mulher lua. queria dizer na música? Toma um banho Toma um de lua. Toma banho de lua. Tô tô na, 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 na. Na. Ficou branca como a neve. Luar Siluara... Caralho, quem canta essa música aí? People. Tô brincando. Mais alguma coisa com o Nani. E o Gabriel continua encostado. <laughs> ele não responde também, né? Não responde. É o nosso contrato com ele, é esse. Não responde. <laughs> Mas é muito bom. É sério, ele não aparece, não. Não, a gente não deixa. Porque é muito bom ter alguém para você maltratar e aparecer. Pra aparecer. É, não, é, ele tem que aparecer, porque as pessoas gostam de ver a maldade que vocês fazem. Entendeu? Uma hora ele vai aparecer. E eu vou falar, ele vai ficar mais famoso a gente, que vocês. Processando, processando, Mas processando. A gente... quando você quiser aparecer aqui, você aparece. Porque eu já vi que pode, né? Que todo mundo faz isso. Mas não. a gente tem porcentagem. Já. O quê? Em cima dele, pô. Se caso que Ele, ele vai favor. apresentar outro podcast agora. E aí a gente. A gente tem 93% dele assim. Não, tá brincando, ele vai apresentar mesmo outro podcast. Vai. Gente, não pode chamar ninguém novo. Desculpa que vocês foram no flow. Mas todo mundo que tá começando assim, depois quer carreira solo. Não dá. Por isso que eu sou sozinha, entendeu? Sempre fui sozinha. Você acha que eu e ele, a gente tem futuro nisso? Olha, vou ser bem sincera com você. Pela sua arrogância agora de sair para ir no banheiro fazer cocô, eu acho que ele tem mais futuro que você. Tá? Tem até mais seguidor. Porque... É, assim, eu até entendo. É, ó, ele já tem mais seguidores que você. Você, é. ai, ah, você pode ter mais dinheiro porque ele não tem carro do ano entendeu não tem mas as pessoas como sabe? não mas pessoas como você não vai ter mesmo tá você nunca vai ser maior que ele de dinheiro nunca vai ter mais que ele porque você precisa viver da sua imagem entendeu você precisa ser sempre mais que alguém você que falou que queria ser mais que o flow você que queria ser mais que o júlio Cocelo. você que quer ser mais que o seu amigo caraca ela manja das marcos. coisas marcos Marcos. Thiago. tiago é porque eu tenho cara de marcos eu entendo tudo bem Tá, então você sempre quer ser. Desculpa falar isso, mas é uma grande verdade. Mas aí tem. É, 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 é de pessoa para pessoa, sabe? Mas você tem mais carisma que ele, entendeu? Então você pode <laughs> crescer. Você mas você verdade. sempre vai ser. Você sempre vai ser lembrado sempre hum. por alguém. Não pode ser assim. Você tem que pegar, chamar o seu amigo lá, agora que agora nem mais prestando atenção ele tá, e fazer um podcast com ele. Que aí ele vai ser conhecido por. Pra ser seu amigo. Ah. E aí ele vai ser que nem o Júlio Cocelo, que hoje em dia. Lagado, bebendo. Largado, bebado. Largado e bebendo. Caralho, mano. Ela tem a solução. Essa pessoa que ela tem do Júlio. Largado e bêbado. Eu vou parar de namorar a Rafaela, vou investir em você. <laughs> Porque a gente ia é bombar, pô. Não, mas eu não quero. Eu tô fazendo outra carreira. Eu ah. já tô saindo até do Brasil. Ah tá é outro rolê mensagem tá que é assim mano eu achava <laughs> não mas eu não faz quero... tempo que eu paro de flertar não sei como é que é não sei como é que tá a vibe hoje não muito obrigado pelas suas dicas sim de nada vou ler mensagem dos seus fãs tá ah tem tem do... não tem muitas assim mas não tem. não tem mas oh, deve ter muita gente falando do mal no eu sei tudo tá gente eu sei que muita gente fala mal de mim no chats tá <laughs> Eu sei que tem, nem quero ver, não vou <laughs> perguntar. No chat. Muita gente fala mal de mim, é sempre assim, não conhece meu trabalho, né? Hum. Eu sei que as pessoas não entendem esse meu jeito de ser, mas é o que eu falei, eu pós para vocês e aí vocês vão ver, pô. Outras outras marcas, ah, eu falei agora na hora que a publicação apareceu na TV, desculpa. Mas outras marcas vão aparecer para vocês e vocês vão ter uma outra vida. Amém. Né? Não sei como é que é a porcentagem, se é 50% mesmo. É? É. Diz ele. Mas. Diz ele não, diz você. É. Ele que tem que desconfiar. É, né? é verdade. Quem tem carro, dois carros é você, não Exa ele. Exato. Exatamente. Vou... eu vou procurar o canal de vocês dois pra ver mesmo assim, né? Deve ter tour pela casa, vai. Deve. Na tem, nossa, né? Na nova não tem. Nas novas não tem. Nossa, gente... É... A gente não sabe ser blogueirinho. Mas sei lá, eu mas acho... Mas sabia. Eu acho que... Eu posso ser sério antes de começar? Não eu foi? Acho que você trouxe... Não foi você nenhum Você trouxe momento. um desconforto aqui. Agora eu acho que eu vou ficar um pouco, sei lá, desconfiado no meu amigo. Então... Mas é que eu trouxe uma realidade que tem que se pensar antes de, de começar um podcast. Porque eu tô vendo que o podcast é grande, entendeu? Uhum. Mas aí... É, sabe... Essa harmonia. Você tá com o umbigo tampado? <laughs> Nossa, que pergunta. Tá, tá tampado sim, é óbvio. É porque ela não quer receber as nossas energias. Eu queria saber o tipo de pessoa que ela é. Mas a energia não tá nem pra minha pessoa. É, ó, pra vocês dois. Um pro outro, entendeu? Essa é a energia que tá, tá sendo trocada. É que pra tampar meu umbigo haja fita. Um boné, pai. <laughs> é isso. Eu vou começar a ler aqui, ó. A Débora Panda falou assim, ó. Logueirinha, você pensa em fazer um casal fake só pra ter likes? Não. Não, porque não vai pra frente. Sabe? Assim que ó, assim que começar a namorar, tem que dar uns dois, três meses é, noivar e começar todo o negócio da festa de casamento, aí vai ter, né, o diário da decoração do casamento, né? Aí provando os docinhos, entendeu? Aí, provando os salgados, qual vai ser o vestido. Então, sabe, é toda uma estratégia de marketing. Aí chegou o dia do casamento. Logo engravidar, notícia da gravidez. Depois, todo o enxovaldo do bebê. Então é muita coisa. Então, são anos de conteúdo. Quem quer, tem. Se você quisesse, você já teria. E você não ia estar precisando dele hoje. Tá. Quem quer, ó. É conteúdo, ó. O Júlio Conselho ficou por anos e anos nisso. A Tatá também. Entendeu? É importante. Pensa no filho aí, viu? <laughs> não tem o hype. Caralho. Ó. Shit <laughs> poster. Falou aqui, ó. Queria saber como ela se sente sendo a maior blogueira do Brasil. Ah, não, não acho que eu sou a maior, não. Mas eu tento, assim, sabe? Né? É, hoje em dia eu tô mirando na minha carreira internacional, né? É, já ouviu falar da Kendall? Kendall Jenner? É. Já. Entendeu? Kendall. É, a gente, assim, eu tenho uma. Eu, eu julgo. Eu acho minha carreira bem parecida com a dela. Poderia ser Kylie, mas eu não quero ser só blogueira. Você quer ser. Modelo. Sim, que é Europeia. Kendall. Sim. Entendeu? E hoje, então, busco isso. Então, é. A maior blogueira do Brasil, pra mim, é pouco. Quem é a maior? Quem é a blu... maior blogueira do Brasil? Quem que você acha que hoje é hoje a blogueira do Brasil? A maior do Brasil é a Flávia Pavanelli? Então, não miro na Flávia nem isso aqui. No máximo, a brasileira, assim, maior, Camila Coelho, que não tá no Brasil. Hum. Que ela mirou lá fora, entendeu? Então, hoje, hoje em dia, eu vejo. Eu, eu, eu sigo os mesmos passos que a Camila Coelho. Bagulho Vocês conhecem aí. a Camila Coelho? Não. Você, você já ouviu falar da Camila já Coelho? Ouvi já ouvi falar. falar, mas é não é. É tipo conheço. a Kendall, só que a Camila Coelho é mais velha. Entendeu? Começou no Brasil também, como todas elas, né? Sim, enfim. E hoje é a. Mas alta. o foco é fora, né? É, tem que ser. Eu acho que quando eu tiver lá fora, as pessoas vão me respeitar mais e não vão sair da cadeira, passar na frente da minha câmera. Nem para baixar, e cagar sabe? Cagar no meio de uma entrevista. Nem para nem baixar. O, o, o que me deixa mais chatinho de novo é sair do Brasil, que eu vou sair do Brasil. É que eu tô também Esse falando. Projeto? É, um projeto. Sair do país. A Anitta não teve isso, não divulgaram aí pra um monte de gente? A Anitta tá em Miami, né? Então, por que, que dela fala de mim, não? Começa a falar aí, viu? Internet. Vocês não falaram, vocês não falaram. Tamo falando aqui, pô, tem umas duas horas, pô. <laughs> Você vai pra Irlanda, caralho. Vai mudar a cena lá. Vou antecipar. Mas Homem Feio também trai? É, uma música que eu fiz do álbum. E aí eu vou lançar o clipe, mas eu não sei quando, entendeu? Vai ser tipo. Be... Não, padrão internacional. Caralho. Padrão internacional. E a gente vai lançar. A... No caso eu, né? Que o canal é meu. E aí, eu vou lançar, mas. É isso, não tem muita assim o que falar. É que eu queria saber a sua opinião, se você acha mesmo que o homem feito muito Eu, me eu acho, eu já fiquei com feio, é porque. Você é, já ficou com a gente, feio? Né, é que você namora, né? Mas a gente, a gente que tá no meio, a gente só fica com o famoso, a gente não fica com qualquer um, certo? Uhum. Então, porque é o nosso meio, entendeu? Não, entendi. Vai, eu vou ficar com. Quê? Com gente que não é famosa? Não, ele não é do meu meio, ele é a, de trás das câmeras, aí não dá, não rola. Então, na frente das câmeras, né, eu fico. E aí, só que uma vez eu já tive uma desilusão amorosa, porque esse cara me traiu, famoso. Eu julgo já pelo TED, né, gente? O Quem TED... foi o famoso que te traiu? Eu não vou falar, porque também não e quero e expor, tá? Não quero me expor, não quero expor, Mas me traiu. E aí, a e eu, eu, na minha cabeça, eu pensei, agora só vou ficar com um homem feio. Porque o homem feio se coloca no lugar dele. Só que o homem. A gente, só que o homem feio, ele se acha bonito. E quando você dá muita Puta. confiança pro feio, é pior. Porque ou você é humilhado por um feio ou você é humilhado por um bonito. Você escolhe. É melhor ser humilhado por um bonito, eu te garanto. Então, eu fiz essa música de Homem Feio também tá, trai. Caralho, mano. Fica Foi de uma Rosa, vivência nossa. dela. Filho. Foi de uma vivência minha. Entendeu? Então é muito tocante. É muito você forte. não canta o que você não vive, né? Tenho quase certeza disso. Não. Não. Esse charme todo pra falar, não. <laughs> não. Achei que não. ela ia mandar um textão. Ela pensou mesmo, não. não. <laughs> Ó, o Yuri, a ultiminha. Até cuspi. Blogueirinha. É a última? É a ultiminha do Yuri? Ah, a última, a última pergunta, né? Por que, que não inventaram mais? Ninguém inventou mais. Só hum, inventaram o é Podiam essa. inventar mais, pelo menos, né? Não, mas geralmente é isso. Quatro, cinco perguntinhas só pros fã. Eu vou ver. Agora eu vou ver. Só pra, só pra, pra ver mesmo. Vocês são só... Ah, pra GK, foram quantas? Umas 17. Também é, vai de acordo com o número de seguidores, né? Cada milhão, uma pergunta. Caralho. Ih, boa essa, tá? Cada milhão, uma pergunta. É que vocês não tem o hábito de humilhar a pessoa. Não. Podia ser, nosso, você... podia ser o nosso quadro, né? Cada milhão, uma pergunta. Cada milhão, uma pergunta. Nossa, ia ser bem legal, hein? Achamos o nosso quadro, mano. Obrigado. Mais uma vez você tá ajudando. Nossa, mas aí. eu acho que ia ficar muito legal mesmo. Cada milhão uma pergunta. E quem não tem milhão? Não tem pergunta. Pra não dela. Não né? era nem para estar tá aqui. Exatamente. exatamente. <laughs> aqui é só famoso. Ó, oh, Yuri. Blogueirinha, qual o recado que você pode deixar para quem quer ter o seu sucesso? Ah, tem que trabalhar muito, assim, sabe? Fazer coisas que você não queria fazer. Você fez tá coisas que queria. você não quer ficar, entendeu? Tipo, hoje? O Tudo... quê? Tudo por causa de views, acesso, mídia. Isso é, pra você poder estar tá num lugar hoje, sabe? Fazer coisas que você. Você realmente queria estar tá aqui hoje? Queria. A GK veio? Vocês ah. conheciam a GK antes? Não. Pessoalmente, não. Ela é mais legal que eu? Sim. <risos> <risos> por que a GK é mais legal que eu? Ah, não sei, foi só uma. Eu tive mais sintonia com ela, eu acho. Poxa, fiquei não, chateada. Não, você, mas você é foda, mano. E pode viralizar isso, né? Que eu fiquei chateada, porque a GK é mais legal que. Que o... vocês que estão me entrevistando estão me tratando mal, tipo, a melody com a Camila Loures, sabe? Ah... Pode pegar uma pra vocês. Ou pode pegar mal bem, viralizar. O gospe. Posso <laughs> nós aí é, que a gente vocês... né Agora falaram que tipo, a GK é mais legal que eu. Por quê? O que a GK tem? Além dos seguidores, o dinheiro, né? Dinheiro. No caso da GQ, vocês não pagaram a você Ela que pagou vocês. É. É. Mas não. ela pagou nem porque ela queria estar aqui, ela por esmola. falou: nossa, estão precisando, tá? deu esmola pra gente um pouquinho assim. Entendi, mas a GQ não tem uma câmera 4K, eu tenho. Então. Nossa, não, porque eu achei assim: todas as câmeras C4K. Isso foi a coisa que mais te deixou feliz aqui. Tá acabando já? Tá. Estão desligando a luz. Eu... Olha, tô começando... Gente! A gente <laughs> nossa, vai eu nunca expulsar. fui tão humilhada assim. A gente tivesse Já começa a desligar as, as coisas, coisas, mas é só dar tchau, Você... nossa. Eu não vou querer ficar aqui depois que acabar a entrevista, tá? Não? Não. Ah, eu também. <laughs> eu não vou querer ficar aqui. É aquilo: vocês conseguiram o que vocês queriam. Depois eu fazer uns stories de vocês falando mal do programa. Conseguiram, ó. Você vai falar que eu fui cagar no meio do episódio? Não vou falar, né? Porque tá aí. Não sei se alguém viu. É, é amor. Será que alguém viu? <laughs> Fala mal de nós que um foi pra cagar, o outro foi pra Mas o pós, as coisas. pessoas. É, o problema é, é depois. Depois as pessoas vão comentar, nossa. Você não vai contar com a gente. Blogueirinho droga depois. Blogueirinha né? <laughs> ficou muito desconfortável, entendeu? Você ficou. Fiquei suada. Que desligaram o ar condicionado. É porque deu, né? <laughs> então, é que vamos desligar a TV, vamos desligar a luz, que, que, já, que já não é, é desligou, nenhum na ringue. Tá na hora de acabar, né, velho? Ô, oh, viado, eu tô de moletão pra manter o drip aqui. Tá bom, desculpa. porque ele pediu. <laughs> ele diz, fica desligando lá. É porque fica direto em mim, eu sou um gordo. Deixa aqui parado aqui. Não dá, não? Tá sentindo? É. Não. Parou em você. Não, é porque assim, ó. Oh. É aí que vai você quando chega nisso? Ah, é, tá. ele, ele fica com muito frio. Eu sempre sofro, entendeu? Então tem que mudar de lugar. Por que vocês não mudam de lugar? Porque ele gosta de sentar ali. Porque aí falam que quem senta depois é o dono, é o que manda. Porque tá mais da. Ah, quem senta aqui é o dono? Tem, é, tem esse estigma aí. Nossa, nunca parei pra pensar, não. Então, do convidado, quem senta aqui é mais importante? Sim, quando é, é dupla? Sim. Zé Felipe e Virgínia. Zé são Felipe. Ta... E vocês acham o Zé Felipe mais importante que a Virgínia? Mais famoso que a Virgínia? Não, mas a gente é um pouco machista. A gente, gente para com isso, nossa. É. <laughs> mano, vai se fuder, mano. Não sei quem que é o melhor nisso. <laughs> Maravilhoso. A gente deu o melhor lugar pra ele. Entendi. Eu não vou, eu não vou falar nada, tá? Porque sabe que você tá pegando um público militante comigo aqui. Então é um novo público que vai te infernizar, aí vai te encher o saco. Eu, ó, a gente, tô quieta. Mas, gostou Mas aí de... vão me cancelar porque eu fiquei quieta. Então fica difícil. Porque se eu falar, vou falar, bosta também. Eu mantém. Você <laughs> gostou de ter conversado com a gente, de verdade? Eu gostei, assim, tipo, não foi o melhor de todos os programas, né? Tem gente sabe. É. A gente o Jô imagina. foi muito mais legal, gente, sério. Imagina. É que o Jô é outra coisa. O Jô sabe o tempo também, sabe? Tipo, 30, 40 minutos de entrevista. Cê duas acha, horas. Acha que duas horas é muito. Mas é né? porque, gente, duas horas. Ah, porque É o rindo, tempo não, que vocês. Eu sou. rende. Sim, Foi por sua culpa. Na real, o tempo era 20 minutos. A gente ficou duas horas, porque você é muito boa. Eu sei que não é. Mas tem um porquê de ser duas horas? Os podcasts têm que, que ser duas eu horas? Acho que foi o começo. A galera se acostumou com um podcast ser muito longo e a gente chegou nos duas horas. Às vezes a gente pensa em. Tentar diminuir isso, mas o público fala. Mas rende. É, Achei é duas mesmo. horas é um tempo que rendeu legal. Se tivesse rendido menos, teria acabado antes. Entendeu? Então quer dizer que você tem culpa nisso. É que eu tô rouca, né? De tanto falar também. Eu falei muito. Que eu... É que eu tenho uma vida muito bonita também, né, gente? Tem que falar, né? Então tem que falar. Mas assim, pro convidado falar por duas horas. É meio vai te esculacho, gastar, acho, né? Você achou meio esculacho? Achei bem chato. Ah, o gente. do Christian Figueiredo não era. É porque tem preguiça. <laughs> gente, segue a blogueirinha no Instagram, pelo amor de Deus. Ela é maravilhosa. Eu sou muito Maravilhosa, fã. mano. Vai se fuder. <laughs> que coisa boa. Você curtiu mesmo? Eu adorei. Hein? Pior que eu gostei muito. Pior que eu até gostei. Pior, mano. <laughs> Podia ser pior. Podia. Podia né? ser pior. Se eu tivesse levantado, também seria pior, né? <laughs> Até dando aquela risada de ficar cabra, Ó, gente, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. Segue ela, tá aí na descrição. Segue ela no canal dela e no e, Instagram ó, dela. Acompanha, porque ela vai, ó. Vazar do Brasil. E não vai os demorar. não. os últimos dias, né? Último dia? São os últimos dias. Então, aproveitem. Última entrevista dela se pá no Brasil, hein? Ai, tomara que não, gente. Não, no Brasil. Ah, sim, terminar, ah, sim, sim, é. <laughs> Deixa o like, <risos> <risos> se inscreve no canal. Dignidade já. <laughs> Leon Lobo, caralho. Vocês falam isso sempre ou só porque eu tô aqui? Só todo porque você final. Tá aqui. Gente. Não, todo final do programa pra dignidade. <laughs>